É isso aí, começando mais um Batendo Prato, hoje muito especial, esse cara aqui, velho, puta que pariu, meu, eu não sei onde que ele achou o formal, mano, puta, o cara não fica velho, não fica com o cabelo branco, não fica, puta, é você, Anderson Farias, boa noite. Boa noite, eu tô mais acabado que ele, não fala. Se você tivesse visão, você perceberia isso, porque o cara, meu, parece que... Mas eu tenho visão, ela só é um pouco diferente da sua. Mas muito bem, exatamente. Visão empreendedora aqui, visão sistemática. Ela é um pouco escura, mas eu tenho. Visão do além, exatamente. Você tem medo escuro, Anderson? Já tive, não tenho mais. Certo? E nós vamos falar aqui com o nosso querido Rogerinho. Certo, Rogerinho? Aê, certo, mano. Aliás, é o seguinte, tinha uns caras aqui já no chat aqui... Rogerinho B... Como que eles escrevem? B-W-A? B-Way. B-Way, porque é Broadway. Ou seja, esse lance de nome atrelado à casa era muito foda, né, muito velho? Era muito foda. Muito legal. Porque, claro, nós vamos falar um pouco da sua vida, um pouco antes, um pouco depois, e, enfim, atualidade, papapá. Mas, pergunto, Broadway foi o significado... Do seu nome, do com certeza. Vamos dizer, do seu sucesso, né? Porque você ficou muito tempo lá, né, cara? 18 anos. Né? 18 anos. Não tem como não linkar, né? 18 anos, velho. O cara, mano, o cara tem uns 63 anos aqui e não fica velho, o filho da mãe. Mano, 18 anos. E a Broadway foi uma casa que durou quanto tempo? 25. 25 anos. Então, pô, mais, olha aí, 7 anos só que você não ficou na casa. E detalhe, né, velho? É uma casa que, meu, muito tradicional aqui em São Paulo, pra você que tá vendo aí de todo o Brasil. Aliás, preciso dar um recado aqui, Anderson. A nossa querida TV Mix Brasil passou a ser agora... sei o quê mesmo? Exatamente, tá aqui o nome. Ponta Negra, exatamente. Então, para você que assistia a TV Mix Brasil, agora também assiste a Ponta Negra e que tem lá o Batendo Prato segundas, quartas e sextas, a partir de meia-noite e meia, qualquer coisa. Então, um grande abraço aí para os nossos queridos de meia-noite, segunda, quarta e sexta-feira, aí na nossa querida Ponta Negra, canal 27 da NET, lá no Rio Grande do Norte. Tá sabendo que passa lá, cara? Não. Já bateu umas carteiras lá, Rio Grande do Norte? Não, lá ainda não. Ainda não? Pô, lugar bacana. É o seguinte, então, o que eu ia falar, Broadway é uma casa de grande representatividade aqui em São Paulo. Sempre foi no mesmo lugar. Sim. Sempre foi no mesmo lugar. Uma casa que era grande, cabia quantas pessoas? Três. 3 mil negros. Hoje a gente fala 3 mil negros, nossa, ia ser, né, praticamente impossível, embora a outra casa exista no mesmo lugar e deve comportar o mesmo número. Sim, né? Sim. Mas antes, 3 mil parecia ser fácil, né, colocar, né? Parecia. E agora? Agora é impossível. tem que criar um festival pra colocar. Não é? Putz, é embaçado, né, velho? É embaçado. Agora, como é que era tocar? Ó, tem os caras que frequentam muito a Broadway, inclusive participei do mesmo campeonato de DJs que o Anderson Farias. Você participou lá, Anderson? Foi o Igor Balestra, não fui eu. Ah, foi. Então é outro cego. É outro cego. É outro cego, Rodrigo. É que é cego, os caras pensam que é tudo igual. É, exatamente. Cego não é igual japonês. Não é igual japonês, entendeu? Não é igual chinês, exatamente. Mas legal, E então você que queimou o filme desse cara aqui, não, porque pelo jeito ele não ganhou. Ele veio aqui e já tira satisfação. Eu nem ficava no meio, não julgava. Porque era separado. O campeonato tinha lá na última pista, que era a nossa quarta pista. A gente separou, era a pista de Flash House. Aí o campeonato a gente fazia lá. Caramba! E eu batendo prato na Ban TV aqui com o nosso querido DJ Rogerinho. E aí, ó, eu batia cartão, a Broadway bombava. Da hora! É isso aí, quem mais aqui falando? Então você não participava dos campeonatos, é isso? Não, porque a gente fazia durante a noite, no baile. Não era uma coisa separada. A não ser a pista que era separada. Eu tinha que cuidar da minha, né? Que lógico, era a principal. Lógico. Aí não dava pra eu fazer duas coisas juntas. Uhum. Aí tinha meu irmão fixo e tinha os jurados lá que a gente convidava. Vamos falar antes da Broadway, porque você teve vida antes da Broadway, claro. Certo. Mas só pra falar nessas histórias de campeonato aí. Eu nunca toquei lá porque vocês nunca chamaram. Mal, filhos da puta do caralho. Mas é o seguinte. Polêmica. É verdade que o retorno lá era embaçado? Não era qualquer um que conseguia virar lá? É, na verdade não tinha, né? Não tinha retorno. Eu ficava sabendo. Não, lá é foda, não sei o quê. Nego foi lá e sambou. Aí eu, ué, esse cara sambou. Não, mas não é porque o cara é ruim. É porque lá, se você não tem ambiência, se você não conhece, se fode, né? Então tinha esse rolê mesmo? Tinha. E nunca rolou um campeonato lá pra dar umas risadas? Ah, não. Não? Mas eu fiquei sabendo que rolou um negócio bacana lá. Depois já é, depois nós vamos falar. Não, isso aí... Tá bom, vamos falar. Qual a primeira música que você vai colocar aqui no nosso Batendo Prato, lindão? Vou colocar aqui um hit que eu estourei lá na... Esse cara aqui é favelado que nem nós, hein, mano? Aqui é nós. Então fala aí, qual que você vai colocar?
Um hitzinho lá da Brothers, ó, pra por começar favor, aqui, já que eu não tô falando em Brothers. Minha carreira foi feita lá na Broadway, então vamos deixar de fundo aí. Que música que é essa? Céu da Flash. Da Flash. Disco Never Die. Ó, essa ainda era a época que, puta, só eu tenho 12, eu tenho não sei das quantas. Essa daí é meio difícil de achar até hoje, viu? Olha que legal, olha que legal. São coisas que a gente, tipo, fazia virar hit lá na... A casa tinha bastante hit dela própria. Sim. A gente tinha a coerência de tocar tudo que tocava no mercado, né? De rádio, ia nas lojas. Mas a gente conseguia fazer hits próprios, entendeu? Da hora, mano. Por isso, quando eu ia tocar convidado, a gente não tinha problema com convidado. Toca aí à vontade, ó, vou queimar alguma coisa. Vai queimar nada, pode tocar à vontade. Boa. Na hora que eu entrar, a gente resolve aí, tá tudo certo. Porque a gente, não é que a gente era melhor que ninguém, a gente criava alguns hits próprios da casa, entendeu? Tanto que algumas músicas iam melhor lá do que em outros lugares. Não... Por incompetência, ou clube, ou DJ. Sim. É que a gente forçava. Chegou uma música nova que a gente acreditava, tocava 3 vezes na noite. Tocava duas antes de fazer a abertura, que era nosso laboratório, meu e do meu irmão. E no meio eu tocava de novo. Na outra semana já virava sucesso. Então é isso aí. Estamos aqui combatendo o prato. Esse aqui é o brother Rogerinho. E aí, tava trocando essa ideia aqui de hits que a casa precisa fazer e tal. Porra, era importante fazer o lance dos hits, né, Rogério? Porque... Eu acho que até... Era a identidade, né, velho? Identidade da casa. As pessoas iam lá só por causa daquele... Só por causa daquele lá, diferencial, né? Entendeu? E eu tava até comentando antes de começar aqui com o Elia, com o Grace, com os caras. É legal que tinha bastante clube, né, cara? Não tinha só... Aqui na Zona Oeste tinha Brother, tinha Playboy ali na era da hora, na freguesia. Aí na Zona Oeste tinha as casas, tinha um monte de... E com DJ fixo, um ou dois, exatamente, né? Exatamente. Tinha o Mark e o Barney lá na Toco, tinha o Andy e o Badinha no Overnight. Tinha a maior galera, todo mundo trabalhando, tudo DJ de responsa trabalhando, com certeza, né? Com certeza. Eu acho que falta um pouco, é muito convidado. Uhum. Você pega uma noite de 8 horas de festa, tem 8 DJ, eu não sei, eu não entendo muito isso, mas... É foda. A gente tem que acompanhar o mercado, né? Eu prefiro trabalhar meio que eu e mais uma pessoa e se bobear sozinho. Porque eu faço arma pra mim mesmo. Eu já começo a tocar, hoje em dia eu toco numa casa, que é a Tinder. Eu começo tocando das 11, vou até as 5 da manhã. Da hora, eu não vejo problema nenhum nisso. Show de bola. Show. Não que eu seja egoísta, seria até bacana dividir os decks com alguém, até legal. Mas eu acho que... Mas sazonal é uma situação. Até falta um pouco isso, né? Porque uma hora, realmente. Eu acho que falta um pouco isso hoje. O cara pega as coisas, já vai com a mochila, toca uma horinha, já sai fora, quando não troca uma ideia. Não sabe o que acontece com a casa, né? Pode crer. Ó, antes da Broadway, então, evidentemente, tem vida aqui do nosso parceiro. E como foi esse lance de você começar a tocar? Tocar eu comecei, na verdade, mesmo quando a gente mudou de São Paulo para Santos, né? Eu tive meus primeiros contatos com casa, em aprender realmente o que é com equipamento profissional, foi em Santos. Que legal! Comprando disco em loja, conheci um cara que me ensinou tudo, devo muito a ele, que é o Márcio Brancão lá de Santos. Olha que legal! O cara me levava de moto, colocava os discos, né? Eu levava os discos na mochila atrás, e aí ele ia me ensinando, mexendo no equipamento, tinha a seleção de letra na época, né? Aí ele foi colocando, me ensinando. A seleção de letra era embaçada. Fazia a seleção de letra, que era uma meia horinha, e pegando intimidade com o equipamento. Não mixava nada, acabava uma, você já vinha com a outra. Mas foi o meus primeiros contatos, foi essa pessoa que me ajudou, esse cara, o Márcio Brancão. Foi muito bem. E você tem alguma influência da sua família, irmão? Tenho, do meu irmão mais velho, assim, que me fez gostar de música. Ele comprava os discos no museu e tal, museu de disco. Eu ficava lá ouvindo, 8, 9 anos, bem novinho. Então eu sempre teve na veia, né? E era pela linha mais black, era lenta, balança, eu só escutava isso, não conhecia house. Você chegou aí nas equipes, nos bailes das equipes? Fui em várias. Foi mesmo? Que da hora, velho. Fui Chic Show, fui Black Mad. Não peguei. Fui no Quer roller. Dizer, sabia que existia esse rolê, mas eu não gostava de baile, velho. Detestava. Fui. Nossa senhora. Só ia pro cinema, velho. Que legal. Eu não gostava. Só baile é maloqueiro. Eu ficava puto. E aí, um dia eu fui. Enfim. Eu não ia no cinema, viu, chefe? Você ia no cinema? Eu não ia. Não ia por quê? Pior quando tinha filme do Charlie Chaplin. Ai, caralho. Aí piora. Puta que pariu. Aí os caras fodem mesmo, exatamente. Então, você tava falando aí... desse lance de influência. Você falou, você tem um irmão mais velho, certo? Certo. E você, e nós sabemos que você tem um irmão também, que é mais novo, que também é DJ. Só que o meu irmão mais velho não seguiu a carreira, né? Ele parou? Comprava, só... Não, nem foi, nem era DJ. Ele comprava, porque era legal, assim. Que comprava hora, porque gostava, mas nunca foi DJ profissional, nada. Nem seguiu. Não. Mas então, e quando foi que você
falou, putz, isso aqui não vai ser brincadeira, não. Vou fazer um trampo disso aqui. Você lembra? Lembro, foi quando eu comecei, eu peguei esse, o Márcio Brown, que me deu a oportunidade de pegar uma casa, né? Que foi meu primeiro clube que eu toquei, assim, profissionalmente, foi em Vicente Carvalho, que é no Guarujá, Footloose. Eu peguei a minha primeira residência, aí lá eu falei, opa. Você pegou uma residência na praia? Na praia, é. Minha carreira foi, assim, eu comecei, fiquei bastante tempo ali na praia. E de certa forma, vamos lá, eu nunca, nunca toquei na praia, né, como residente, né? É, o pessoal fala que é mais difícil tocar na praia, tocar numa região assim praiana do que na capital, é verdade? Pelo sentido de lá bomba quando é feriado. E quando não é feriado? Então, graças a Deus, na época que eu comecei, Santos tinha, que era de Santos, Santos tinha vida própria, tinha as casas legais, tinha a Zoom, tinha a Loft. Não dependia de turista, entendeu? Ah, que legal, velho. Tem uma vida própria lá, não depende tanto de Santos, não Guarujá. Pode Santos crer. Tem uma vida própria, tá até inaugurando uns clubes novos, foi... Santos é bacana. Que da hora, velho, que da hora saber disso. Bom, vamos lá, que música tá tocando aí agora? Isso aqui era pra entrar depois, mas já foi. Mas aqui isso não aqui tem é ordem cronológica. Isso aqui é tipo um hino lá da Broadway, cara. Isso aqui eu explodia. Sabe aquela quando tá mais ou menos assim no bombom? Você fala, ixi, tá meio estranho. Peraí, calma aí. Shake! Foi. Aí acontecia. Explodia. Mas era legal ter essas cartadas, muito né? Muito legal. Velho? Eu tinha várias cartadas. Porque hoje, nessa história que você falou aí de DJ de uma hora, não sei o quê, não existe cartada, não, velho. Né? Então. Não existe a batida de carteira, né? Você vai bater. Porque não existe mais essa tinha até hininho deles lá, grito de guerra. Uhum. Shake! Tá. Hoje que eu vejo muito, não sei se você concorda, eu vejo muito que a cartada, às vezes, é o artista, é aquele cara. Ou seja, se eu tocar a mesma música que aquele cara, não vai fazer a mesma... não vai ter a mesma eficácia. É, porque aquele cara tá atrelado a alguma coisa, né? Tá bem assim hoje, né? Tá bem assim. Tá bem assim. Bom, enfim, tem uma parte boa, mas é uma, quando a gente fala musicalmente, a gente vai falar que... é, você começou quando? Que ano? Você lembra? Assim, no lance profissional. Você começou a ganhar um dinheirinho. 80 e pouco, 90? É, acho que 90. 90, ou seja, estamos na mesma época, estou 92. Então, eu fiquei um aninho ali, perdão, eu fiquei um aninho lá ali no Guarujá, passando ali por Santos, e aí eu cheguei na Broadway em dezembro de 91. Dezembro de 91, da hora. Então, porque nós, praticamente da mesma época, se a gente vai trocar uma ideia, a gente vai ver todos os saudosismos, todas as paradas, e a gente, é o que você falou, temos que acompanhar o mercado, temos que ver qual é que é, né? Senão não sobrevive. Se a gente puder... ensinar um pouquinho, vamos ensinar, mas tem muita coisa que a gente pode aprender também. Né? Aprender, isso que eu ia falar. A gente consegue aprender também, é isso aí. Ó, é o seguinte, o Raiuska, na Broadway só tem mina feia. Era aqui, assim, ó. Só dá viado. As meninas respondiam, só dá viado. Ah, é mesmo? eu lembro desse hit aí lá na War também, mas no, lá tinha várias minas feias mesmo, nem precisava cantar. Aliás, rapaz, deu uma sorte, rapaz. Nossa senhora, que eu tô bonito, mas o pessoal de lá, meu amigo. Calma, meninas, calma. É o seguinte, vamos lá. E aí, quando você começou na Broadway, a Broadway já era essa grife que se tornou depois? Como que foi o trabalho? Na verdade, ela tinha muita moral... antes de eu chegar, que era com o Beto Nira, ela começou num... era itinerante a Broadway. Certo. Né? Ela começou itinerante. Era itinerante? Era itinerante. Ela fazia as domingueiras no Clube Nacional, a gente não tinha sede Clube lá. Clube Nacional é ali na Marquês ali na mesmo. É, na mesma pode Marquês. Pode crer. Aí o Luiz conseguiu o prédio lá e foi pra uma sede assim, né? E aí o Beto Nira era o residente. O Beto Nira foi o primeiro lá? Foi o primeiro? É, ou seja, o Beto Nira era o... já tinha alguns anos, já tava rolando. Quando eu cheguei lá, ele acho que ficou uns 8, 9 anos, o Beto Nira. Na verdade, eu fui contratado para trabalhar com o Beto. Aí, quando eu cheguei aqui, não sei se ele desentendeu, ele já não estava mais. E você já entrou como DJ mesmo? Eu vim como DJ por indicação, porque naquela época, no caso, eu tocava lá na Footloose do Guarujá, na época, a gente tinha que locar telões. E vinha tudo de São Paulo, não tinha telão. Pode crer, pode crer. Tinha que locar. E vinha o pessoal de São Paulo que a gente fazia. Qual era o nome da empresa? Da empresa era a Apple. Ah, é? Inclusive eles que me descobriram. Nossa! Foi o Gigi. Fala o nome de um cara aí. Do Gigi. Paulo Pinheiro? Paulo Pinheiro, irmão do Gigi. O cabeça lá, o boss é o Gigi, né? Caramba, Paulo Pinheiro foi o cara que me deu a oportunidade na War, você sabia? O Paulo, exato, é. Ele era sócio dele. Porque ele foi fazer um trampo de gerente lá. E eu acho que ele via ali o meu trampo. Exato. Ele falou, não, vamos colocar esse cara pra tocar aí. Verdade, ele teve um envolvimento lá. Sabe o que o Badinha falou?
Não tem nem dente na boca, o cara vai ser DJ, meu. Falou isso aí. Sério, não? Sério, sério. Agora eu tenho, Eduardinha. Dá um sorriso pro baixinho. Eu vou trazer ele aqui no programa e falar, aí, Eduardinha, caralho, aqui. Tá da hora, né, mano? Aqui, ó. É, mas aconteceu isso mesmo, mas aí o cara me deu uma oportunidade. Então, que bacana. Então, o lance da Apple era isso mesmo, eles alugavam coisas pra caramba. É, que aí, no caso... Mas existe até hoje. Existe, é uma das tops aí do mercado. Então, eles foram eles foram fazer locação e economia sempre, né, o Pirui. E o Luiz tava precisando de um cara novo pra vir trabalhar, que ele tinha acabado de reformar a casa e não tava virando. É que tinha um cirquinho lá, tudo. Isso passou anos, né? Aí depois ele quis tirar o cerquinho de lá e fez uma piscina. Peraí, vamos lá. Eu não fui nessa época lá. Na que época é cerquinho, do, porra? Na época tinha do, um circo, na época do Beto Nini, tinha duas pistas. Tinha a principal e tinha a área externa, que tinha uma tenda que era o famoso cerquinho, que tocava um lance mais underground, um ZBM. Tocava lá? É, porque aqui, ó, tem um pessoal aqui falando o seguinte, ó, aqui, ó. Peraí. Veja se está errado aqui. Vamos lá. Tinha quatro pistas: rock, axé, reggae, eletrônico e flash. Essa certo? Na minha fase. Ah, já é na sua fase. Boa, exato. Boa. Então antes era. Antes era a pista principal, o Beto Nini, tinha o cirquinho que tocava o peru. Que tocava um som mais EBM. E não tava virando, aí você foi contratado. Não, aí, até aí virava, porque era o sucesso da Broadway, era o cirquinho, era legal. Aí ele fez uma reforma, uma grande reforma, que aí veio esse formato que eu cheguei. Que aí teve a piscina e tal. Aí ele quis dar uma mudada para trazer alguém para trabalhar com o Beto e tal. E eu, aí ele, acho que conversou com o Gigi, com o pessoal que era todos amigos, né? Foram até sócios. E comentou de que tinha um menino lá no Guarujá que era bom, que tinha uma pegada assim, que eu sempre fui meio bagunceiro, atrevido, baixava, chamava pra cantar, porque o Caissara tocava rock pra caramba. Então, ele queria fazer um lance assim. É, entendeu? O lance do Caissara é isso mesmo. O eletrônico era foda, você tinha que fazer. Mas a gente dava as quebradas lá, da entendeu? Hora, porque, tem... Ó, tem um brother aqui, ó, César Peralta. Aí, Peralta! Esse é parceiro, hein? Ô, mano, é o seguinte, manda lá um kitzinho daquele lá, de novo, lá pra nós, tem moral? Aquele kitzinho lá bacana? É, você já sabe do que eu tô falando, hein? Gostei. Sabe aqueles baratinhos que tem lá? De amendoim, de castanha, aquele negócio que você vê no mercado assim. Como que é o nome da porra da empresa? Fudeu. É aquela lá que. Santa Esmeralda. Não, esqueci. Ai, meu Deus do céu. É, o cara tem a sociedade. Dale, lá. Mano. Recebi lá em que casa legal, um kit, velho. Estrela do Oriente. Aqui, ó. Ah, vai ver. O Batendo Prato tem um oferecimento de Estrela do Oriente. Manda um abraço pro kit César. Pra todos os bairros aqui. Já vou querer o meu, né? O César, eu vi aqui que é o seguinte: foi lá no circo que eu ouvi House Nation. Da hora, velho. Aí ele perguntou, onde era a Sunday? Onde era a Sunday? Sunday não era... Sunday não era no em São Miguel? Eu acho que é em São Miguel, hein? Eu acho que é em São Miguel. Quem tá perguntando onde era a Sunday? Era o César Peralta aqui, ele tinha feito uma pergunta aqui, ó. Da hora. Então, quer dizer, vamos preparar uma nova música aí? Vamos aí. Vamos não, você, né? O programa é seu, pô. Batendo Prato vamos é aí. Com o convidado aqui. Não vai deixar a música passar batida agora, né? Por favor, né? Vamos aí. Senão eu vou fazer... Ah, vou contar uma... Se você deixar a música passar batida, eu vou fazer que nem um amigo meu, que tinha um amigo tocando, eu ficava... Ah, ah, ah! Aí ele falou, para aí, filho da puta! Vou fazer que nem um amigo meu. Vai. Ó. Então, que tem aí? Isso aqui era tipo um dos hits do cirquinho. Eu, como vim lá da praia, tocava uns rock, eu não sabia. E acabou virando um hit, só que a galera também fez uma musiquinha pra provocar o segurança. Essa aqui? Aí eu soltava essa música aqui, que é o Tony Zotei Gol. Gol. Ya. A galera toda, pau no cu de segurança. Ai, caralho. Aí a gente bagunceiro, né? Arrumou comigo e tá ferrado. Era a primeira. Pum, chegou ao ponto do Luiz Montoya tomar o disco e deixar no escritório. Não vai tocar mais, não, sério? Porque os seguranças vinham também tirar uma, não? Vivo. Não. Oh, mano, fica tocando. O chefe falava, aí você tá me queimando, mas aí não tem jeito. Cara, mano. Mas você deu sorte ainda. O Ilia tá aqui, não me deixa mentir. Lembra daquele segurança lá da Sound? Uma vez me meteu a 12 na minha frente, mano. Aí, DJ, você é folgado, hein, mano? Velho, não passava uma jaca no meu rabo, velho. Isso foi legal aqui, meu. Prendeu o disco no escritório, eu não. Meu, foi isso. Isso é legal, né, meu? Isso remete a baile, né, velho? Fazer o baile mesmo, saber tocar as músicas nas horas certas, né? Hoje o pessoal fala muito em feeling, mas de verdade eu não vejo feeling da maneira que o pessoal toca hoje. Vou dar um exemplo, nada contra, certo? O Gui Borato. O Gui Borato é um excelente produtor, claro. Mas você tem feeling? Agora eu vou tocar... Não tem, meu. Eu já fui lá com aquelas músicas dele, que são foda. Então, o feeling é a música dele, é ele a atração, né? Mas nessa época, não. Nessa música, se não tocasse a música certa, tava fudido. E se tocasse a música errada, né?
E se errasse também, qualquer notinha errasse, era vai na hora. Não vai, tem essa de... Não tinha boi, hoje em, né, dia acho que a galera respeita mais. Tem uns caras que não sabem nem mexer no equipamento, no mixer, abaixa o master e fica tocando um retorno pra ele mesmo, ninguém fala nada. Ah, isso é nós antigamente, hein? Ixi! Já dava logo um tapão na orelha, né, velho? Errou, pulou, já pegava o disco, já... Mó dó, mas pegava o disco, arrancava, quebrava e jogava. Depois dava doía no coração nesse dia. Pode ir lá comprar outro, que eu vou ver se quebrar. Mas quebrava. E esse lance também era interessante, né? Era assim na Broadway? Comprava o material dela? Ela era da Brother? É, sempre comprou. Eu também tinha meu material, mas isso aí eu posso dizer que eu sou privilegiado, e nos lugares que eu trabalhei, as casas compravam bastante material. Né? Eu tinha toda a liberdade para comprar. E muitas das vezes o DJ que era o responsável de estar comprando o material, ou seja, era uma puta responsa, né? Porque era um dinheiro que, tipo... Comprou 20 discos, ainda mais quando ia lá na loja ali da galeria ali, que os caras empurravam os negócios, né, velho? Puta, ali era foda. Já comprei tanto disco errado. Já, mas ali, meu, você vacilava ali, nossa, tinha uns malucos ali naquela galeria ali, velho. Que é isso? Eu tinha um amigo meu. Nossa senhora. Tem um amigo em comum que eu comecei a comprar disco com ele. Ele até trabalhava na empresa, trabalhava amigo em Atibaia. Comum, né? Em comum. Começou a vender os discos pra mim na Hotline, lá, e ficava empurrando. Eu comprava 5 discos, eu confiava nele, porque ele tocava lá em Atibaia, na outra casa nossa. Confiava nele, meu. Me empurrou vários discos. Eu tô ligado, E você sabe, quando eu quebrei um desses trouxas aí, desses mané aí? O cara falou assim, olha, essa aqui é foda, essa aqui é foda. Aí o caralho, né? Aí você, puta que pariu, fudeu. Se eu não levar, fudeu, né? Aí os caras faziam mó pressão, né? Fazia. Aí outro dia eu fui lá na pista do cara. Ele não tocou nenhuma daquele que falou que era foda. Pior que era assim mesmo. Aí eu, amigo, vamos lá. Tava na loja ali, cara. O nome desse cara? Gu. O nome do meu é Elias Simeone. Elias Simeone, né? Não, mas é na verdade, Cília. Qualquer dia a gente vai fazer um programa aqui especial só com vocês que trabalhavam nas lojas. Nós vamos desmascarar toda essa porra, porque agora não tem mais nenhum problema. Agora pode falar, né? Qual que era os esquemas? Não tinha esquema. Ah, aqui não tinha esquema. Dá licença, velho. Ó, vocês que estão aqui no chat, o Ilia tá falando que não tinha esquema pra disco. Tinha bom, por favor. Tinha cara que tinha bom gosto e tinha cara que tinha um comentem, gosto. Comentem, por favor. Não, não vem essa não, vem essa não. Dá licença. Não sei se enquadra. Bom gosto ou é simples? Ué, então quer dizer que os discos... É sacanagem, né, velho? Aê, boa, vou boa. Vou dar uma moral pra ele agora. Dá. Isso aqui, ó, falando do Ilia, ele... Vou falar do Ilia, ele deu vários hits pra gente, na verdade. Ele é meu parceiro, me deu oportunidade, primeiramente, lá na Hotline, foi trabalhar em loja de disco, né? Depois de lá, cheguei a trabalhar na Updance, lá com o Mark, com o Tom, né? Da hora. Que também foi importante pra mim. Claro. Né? Que você pega experiência, como é, você lida com os caras. Eu conheci o Guedes lá dentro da Updance, entendeu? Sem contar que você falou, bom, já me fuderam, agora eu vou fuder alguém. É, também. É verdade. Ó, o César Pelo vai empurrar as músicas com os outros. Eu vendi pica pra cacete. Contou pra, vendeu pra mim. Aí o outro aqui, ó. Sacolinhas separadas com tunes só para os medalhões. É, aqui não tinha. Então você tá falando que tem cara com gosto. Então quer dizer que a prateleira inteira é gosto ruim do dono que comprou aquela porra lá? Não é assim? Não. Vocês empurravam, vocês vão falar aqui. Vários empurravam. Mas ó, mas o Ilia é um criador de hinos. Aliás, ele tá convidado pra vir aqui no Batendo Prato. O cara não quer vir, porque não sei, até sabe? Tem mimimi. Tem mimimi. Falou que não lembra, já descobriu várias histórias hoje. Vai rolar, né? Exato. A gente vai fazer qualquer dia. Vou vir aqui participar, ouvir. Já que ele não lembra as histórias, a gente faz pré-entrevista com ele. A gente lembra de tudo. Ótimo. Isso, assessoria de imprensa. Com você é pré-entrevista, João. Nossa. Assessoria de imprensa dele vai pegar as perguntas, entendeu? Vai passar pro outro assessor, vai passar. Ele se autoriza, né? Esse daí era um hit na Broadway também, depois de 5 anos? Hit master da Broadway. Mas depois que o Ilia tocou por um ano e lá vai cacetado, né? Ficou tocando sozinho e tal, é isso aí. Mafioso tocou um ano sozinho, depois deu na mão e também explodiu. Mafioso, né? Tá certo. Ó, você lembra de... Fala aí um, dois hits aí que a Broadway fez, que você conseguiu impor lá pra galera. Aqui posso tocar? Não, pode. Vamos lá. Tem várias. Pedi só duas. Pedi só outra duas. Aqui, inclusive, saiu desse menino também, aqui, ó. Popcorn, ele vendeu lá o 10 polegadas pro meu irmão numa quinta-feira. Chegou no sábado, a gente tocou umas 3 vezes. Aqui, ó. Essa música eu sou lembrado até hoje. A galera identifica a Broadway. Ó, oh,
Identifica. Não, essa versão é coisa dele, essa versão. E quando a gente escutava, a gente gostava do outro lado. Bom, o Ilia tá falando ali, você não tá ouvindo aí. É o seguinte, o Ilia tá falando que essa versão foi uma poção aqui do Rogerinho. Porque a versão que os caras ouviam era outra. Não, porque o que era outro lado. Era outro. Era, tem outro lado. Da hora. Eu curto essa versão, mas ok. Mas essa é a que pega. Mas isso é o trabalho do DJ. Eu também acho que isso é importante ele falar. Tipo, dá um gás no sonho pros caras ouvirem aí. Os caras estão ouvindo aí, Pérez, olha aí. Eu acho aí, importante. Pronto, beleza. Aí, vocês querem ouvir música, vão lá no YouTube, porra. Aqui não é pra fazer isso aí, não. Então, eu acho importante. Galera, é o seguinte, a gente já falou aqui, Batendo Prato, embora a música seja a pauta do programa, o YouTube bloqueia os content IDs. Então, infelizmente, é direito autoral. Então a gente procura ficar falando em cima, embaçando, porque se a gente fala o nome da música, zoa. Outra coisa, às vezes as pessoas pedem, porra, por que não coloca o nome? Bicho, isso é uma coisa do convidado, entendeu? Se o convidado vai lá, põe, beleza. Aí eu... fudeu, né? Quem quiser pode pedir pra mim, que isso, não tem regulagem, isso, não. Isso, pede pra ele, por favor, isso. Não vem mexer o saco. É o seguinte... O que ele falou é importante, William, aí, em termos... Ele que descobriu a música, na verdade, ele escutava uma outra versão. Escutava e tocava. Ele acreditou, na verdade, numa outra versão. Eu peguei o disco na mão... Eu escutei, eu achei que pro meu clube, pro meu performance, seria essa versão. Uhum. Tanto que eu fiz ela pegar e até hoje, as festas da Broad que eu toco, as pessoas que frequentaram, se identificam bastante com o som. Muito bem. Tem uns caras aqui falando, o Leandro, por exemplo, é sempre bom acreditar no lado B. Isso aí. Às vezes o lado B, o lado C, lado D. Aí é o feeling de cada um, né, mesmo? Exatamente. Então vamos lá. Falei de duas, você tocou Hyper Ballad, toca mais uma aí. Vamos lá. Claro que, né? Se a gente estivesse aqui, por exemplo, se o Guedes estivesse aqui, fodeu. Você jamais teria lançado essa música. Vai falar que ele não. Não, mas ainda existe, né? Que o Guedes tinha o poder de persuadir. Bicho, fui eu que fiz essa música. Essa aqui ele ficou bravo. Eu ia ficar mais bravo então ainda agora. Isso aqui eu peguei o CD na casa do André Matalon. Ele me deu e falou, toca lá, ó, pleno sábado aqui, ó. Ok? Não saiu de Guedes, não saiu desses caras, não. Da hora. É que eu poderia falar que na Warrior tocou também bastante mas tempo. Mas eu não tinha saído. Não é questão de o tempo. Ou, não depois é o tempo que você tocou. Não, é que não tinha o... Quando chegou pra ele essa música, chegou o CD single. Que ano que não é? Existia o vinil. Ah, 2000 e... Não, antes. 96. Da hora. 97. Um dia nós vamos fazer um programa aqui só dessas porra. Quem é que lançou o quê? Vamos fazer? Bicho. Não, vamos fazer? Vai ser da hora, vai ser da hora. Vamos fazer? Vai ser da hora. Você vai trazer quanto pra você bater? É? Esse é Funk Fenômena. Eu comprei o single lá do Matalon e foi o primeiro a pegar. Depois chegou de um tempo, aquele que mandava os espaços loja, e chegou depois de um tempo a música. Muito bem. Que foi uma coisa que explodiu em várias casas, né? Explodiu. Só pra uma referenciazinha. Arma Van Helden é um cara que, nessa época, ele não queria dinheiro. Ele queria fazer música boa, né? Depois ele deu uma mudada e tal. Os caras viram a chavinha pra ganhar dinheiro, amigo, fudeu, não dá, né? Quer mais uma que estourou lá? Não, por favor, várias. Isso aqui é o Deep Lee. Tem um cara aqui pedindo Detroit Sandwich, que foi na Broadway. Você trouxe essa? Essa não trouxe, ó. Estão pedindo pra caralho, não sei se é o mesmo cara que pediu aqui. Então não vai ter, brother, não vai ter. Mas cê, é boa essa aí? Você quer que eu ponha? Então, peraí, é boa? Mas é boa? Oi, mas é boa, então vamos lá. Tem certeza? Você tem certeza? pega a próxima aí primeiro, vamos lá. Vamos lá. Essa aqui eu fiz... Apesar do meu forte no seu drum and bass, mas a gente fez pegar lá na Broadway, eu e meu irmão, que o Deep Lick e o Ramius deu na mão da gente, a gente conseguiu fazer um trabalho com essa música e... Qual que é essa aí? É o Vanessa da Mata, a versão do Deep Lick, Não Me Deixe Só, o Deep Lick e Ramius Omar. Que da hora! Quem frequentou lá sabe que rolou, né? Que da hora, hein? E aí, também já é um... Era... Eu acho que é um prazer até dobrado, porque é um artista nacional, né? Quer dizer, a gente participou muito dessa oportunidade de ver alguns artistas nascerem, né, na produção. Exato. E, porra, que legal que isso tem percorrido, né, mais anos. E hoje a gente vê essa cena desse jeito. É legal. Essa música é legal que ela era hit pro público mais adulto à noite e na matinê também, entendeu? Uhum. Foi bem legal. Também tem esse lance, né? Conta aí essa experiência de tocar na mesma casa, mas em dias e horários diferentes. Qual que era a diferença? Pra galera que não pegou essa época, né? Como que era essa divisão? Na verdade,
pra mim, a divisão era só faixa etária mesmo, uhum. porque o som eu procurava fazer o mesmo. Por quê? Porque eu preciso educar o moleque, esse moleque que tá na matinê, ele vai ser meu público futuro. Eu tenho que educar ele de acordo com o que eu preciso pra noite. Claro. Então eu fazia o mesmo som. Fazia o mesmo rolê. Da hora. E você percebia que a galera que ia na matinê, ia à noite ou ia de sábado? Muito. É mesmo? Que da hora. Que a gente tinha alvará pra 16. É. Menininho fazia 16 anos, já tava no sábado à noite, na sexta. E também tinha as porra das permanentes, tinha, né? Tinha as permanentes. Lembra das permanentes? Já teve permanente antes de algum lugar? Ia ter da contramão, mas ela fechou. Putz, permanente pra quem não sabe, por favor, Anderson. Ah, sei lá, era o VIP da Apple, um negócio assim, mais ou menos. É, permanente seria, vai, o seu cartão que de clube de fiel, né? Que você estava com a sua permanente e você podia voltar no clube ou pagando menos, ou às vezes entrando de... Se fosse gostosa, entrava de graça, isso aí não tenha dúvida. A permanente, né, assim, a menina chegava em casa e disse, mãe, eu tenho uma permanente. Nossa, filha, com esse cabelo ruim. Não, mãe, não é bem essa. Grande Rogerinho, muita matinê na Footloose no Guarujá. É o Alessandro Gimenez que tá dando uns toques aqui. Aí, tá vendo? Te lembrando de você lá do Guarujá, que bacana, velho. É, foi lá que eu comecei, minha primeira casa mesmo. E o Ricardo Viana tá falando assim, ó, eu tive o Business Car. O Business Car é coisa de... Isso tinha na Broadway, não, né? Na Broadway business. Tinha Business Car? É o cara inventando o nome aqui. Porra, Business Car é um, né... O tipo o cartão Platinum, Advanced, né? É o tipo cartão Premier da Broadway. Esse é o Batendo Prato, Ban TV, a TV da música eletrônica. Quero mandar um abraço aí pro pessoal lá da... Como que é o nome da TV agora, Anderson? Te falei, né? Ponta Negra. Aê, rapaz, tá pensando o quê? E o cara aqui, às vezes tem que... Boa, às vezes tem que... É, pelo menos tem memória, né? Já não alguma tem, coisa tem que funcionar. Alguma coisa tem que funcionar aqui. Vamos então agora, Ponta Negra. Antes a gente, né, TV Mix Brasil passou a ser Ponta Negra. Então, Batendo Prato, segunda, quarta e sexta, meia-noite. Valeu, um grande abraço a todos do Rio Grande do Norte. Olha, a música que pediram aí. Aliás, essa aqui tá até em vídeo, ó, dá até pra gente fazer, ó. Faz uns cortes, olha aqui, ó. Isso aqui que tá na analogia, aqui, ó. Ai, não tem, né? Puta que merda. Peraí. Mentira, peraí que vocês vão ver. Isso aqui é rapidinho. Veja aí, Pérez. Ok, Pérez? Ainda não, Pérez. Agora vai, Pérez. Olha, Pérez. Agora vai, olha lá. Vamos ver aí. Que porra é essa desse vídeo, mano? Puta que lá merda. Esse anãozinho aqui parece o anãozinho lá da Ilha da Fantasia. Com a porra que do ele tá pepino. Com pepino na mão. Puta merda. Eu nunca tinha visto o vídeo, velho. Nossa, pepino, mano. Não tava perdendo nada. Olha isso. Aí, aqui, ó. Ellen Ganzaroli na banheira. Olha que da hora. A banheira do Gugu. Esse é mais um hit feito lá na Broadway. Quem pediu aqui foi o Broadway aqui. Vamos cortar aqui. Valeu, Pérez. Vamos lá, vamos ver quem pediu aqui a parada aqui. Pronto, brother. Já tocou aí a sua parada. É o seguinte, é outra versão? O Rodrigo Marques tá falando. É outra versão? É outra versão, Kim? Ô, Rogerinho. Ah, eu comecei tocando essa, aí eu tocava outra, depois eu passei pra tocar depois outra. Tocou e tu tá bom. Aqui, mas ó, a que eu lancei foi essa, a primeira. O Vitor Soares tá perguntando, era nessa época da matinê que o Rogerinho e o Quinho saíam da Broadway de manhã e iam pra Santos? Apenas tomavam banho e já voltavam pra tocar na matinê? Sim. Rolava um rolê? É mesmo? Quando vocês continuavam morando lá? Eu fiquei uns 5 anos morando lá e subindo toda sexta. Nossa, mano. A gente dormia lá no chão, na cabine, velho. Tô ligado. Os perrengues. Vamos falar dos vários perrengues. Fora as festinhas que você falou de garagem, que a gente já se fodia pra caralho, né? Carregar aquela porra daquele... Mas lá... As caixas e tudo. Na Broadway, como eu não tinha... Onde ficar aqui, a gente pegou... Era muito divertido que tinha uma galera de Atibaia, era tudo meio que um catado, assim, sabe, de funcionário. Tipo... Tinha eu e meu irmão da praia, tinha uns caras de Atibaia, tinha um cara de Campinas. Tipo era albergue. Ah, tipo um albergue. Ninguém tinha casa pra voltar. Albergue da Broadway. Ninguém tinha casa pra voltar. E quem tava lá na noite também não queria ir embora, queria ficar lá, porque era muito contagiante, era tipo uma família, era legal estar ali. Aí acabava as festas... Uhum. A gente ficava lá trocando ideia, tinha uma piscininha pra tirar uma onda no outro dia, camufladinho, né? Ele falou aqui que é outra versão, é Crafty Cuts. Enfim. Rolou a música, rolou. Aí, irmão. Depois você pede pra mim outra versão que eu te passo. É só dois falando aqui. Ô, Rogerinho, a gente falando no lance de família, que a galera dormia na Broadway, vamos cortar aqui, pode já colocar aí a próxima, fica à vontade, já colocamos. Cara, o lance de família é... Quando rolou essa parada de você decidir, né, que essa seria a sua profissão? E
teve apoio de pai, mãe, do seu irmão, que no caso não seguiu. Ele chegou a falar pra você, para com essa porra, não vai dar em nada. Exato, não tive apoio nenhum. Nenhum? Nem de pai, nem de mãe, nem de ninguém. É. Eu fui na... Porque isso aí não vai dar. Ah, não dá. Eu também, no paralelo, eu gostava de jogar bola. No caso, eu jogava lá no Santos e tal. Meu pai queria que eu seguisse. Você jogou bola, velho? Poderia ter sido Neymar, hein, cara? Olha não tanto, mas poderia estar... Mas eu não me arrependo do que eu fiz, que eu fui muito feliz e sou até hoje por tudo que eu fiz, cara. E o lance do futebol, eu acho que tem a mesma parada do lance do DJ, cara. Poucos ganham milhões e muitos ganham reais. Até hoje a gente brinca um pouquinho, porque tava no sangue e gosta. Mas o que a família queria era pra seguir nesse... Como a gente vai todo torto, já veio pro outro caminho. Lógico. Mas eu acho que eu acho que foi bom você não ter ido pro lance de futebol, porque futebol é muita mulherada, muita bagunça, não sei o que. Ô, deixa eu te falar um negócio aqui. Tem aqui, ó. Eu lembro uma vez que eu fui buscar um disco pro José, o Hátiras, que ele tinha e que vendi pra ele quando eu trabalhei na Up Dance. Rogério Ferreira Dantas, você lembra disso? Buscar um disco pro José? Ô, Rogério, você que vendeu pro Quinho aqui ou você comprou? Conta aí a história aqui. Porque aqui no Batendo Prato, o nego já falou que emprestou o disco e o nego cobrou na cara larga porque não tinha emprestado porra nenhuma. Exatamente. É. Aliás, tem histórias assim de suas também, de pegar disco emprestado e não tocar, ou tocar e não devolver ou não? Quem que todo que DJ tem um disco que não devolveu pra alguém. Acho que eu já peguei um monte de alguém. É mesmo? É. E teve falar um só, mas também pegaram um monte meu. Se for contar, os caras não saem daqui hoje. Mano. Não, eu falo. Até hoje, álbum duplo do Inner City, que tem United, do Tom Hopkins e tá comigo. Não vou devolver nem fudendo, Tom. É isso aí. Ué, pelo menos eu sou, né? Qual o problema? Eu não é. Quem tem? É foda ali. Álbum duplo é embaçado. Tenho várias aí também de outros casos que eu não posso falar, porque não é tão amigo assim, aí os caras vão me querer cobrar. O pior é eu que tenho uma história. Vou ter que devolver, né? Vou ter que devolver. Chefe, o pior é eu que tenho uma história que se eu falar, ninguém vai acreditar, eu te conto em off depois. Mas é um cidadão aí, famosão, que tocava um disco... Que eu peguei, emprestei pra ele, ele tocava com o Fox, o Boeing. Então tem um camarada aí, mas eu não posso falar que ninguém vai acreditar. Ele é super estrela. É mesmo? É, pula essa parte que o programa é do nosso amigo ali, ó. Puta merda. É o cara que tá aqui dentro ou não? Não. Ah, então tá. Ele já veio batendo o prato, mas ele não tá aqui hoje. Ai. Mano, ó, você vai achar que é brincadeira, né? Vai achar que é brincadeira, certo? Olha quem é que tá aqui no chat falando. Você não sabe como eu procurei essa porra. O Tom tá aqui no chat. Puta. Ê, Tom, esquece. Ele tá fazendo as séries dele lá. Perdeu o Playboy. Ô, Tom. Esse aí não vai estar nas séries não, hein, Tom. Puta que pariu. Não faz. Não pode falar as coisas. O pessoal tá aí vendo. Os caras tão online. É foda. Ô, e essa música que você tá tocando? O que que é, Rogerinho? Putz, isso aqui é o Joyce. Isso aqui é o Marcelo... Orbit, que agora é DMS, isso? É, Marcelo DMS. Ele pegou o disco e me deu. Puta, muito legal. As duas faixas são legais. Essa daqui eu também fiz estourar lá também. É um som que é até difícil, né? Que sim, é só sax. Sim. É só um meio grooveado de cara meio... Né? Estranho, né? Que gosta... Ó, relaxa. Fica de presente. Você pode. Aí, Tom. Valeu. O Jason Braly Gótico azulzinho também pode ficar com você, viu, japonês? É, você pensa que eu sou trouxa. Tá vendo? Já tinha na manga, vai. Foi e voltou. E depois nós temos umas outras aí. Mas deixa quieto. Já. Bom, é o seguinte. Foda, hein? E aí? Aí você falou que não teve apoio de pai, mãe, ninguém e tal, mas você seguiu e... Segui. Bem. E quando que rolou o viés da história, né? O reconhecimento. Porra, olha que legal, filho. Nunca. Ou não? Nunca? Até hoje? Nunca sim, eles. E o... Mas que eles queriam muito, tá, né? Tudo bem. Ainda levei o caçula ainda. Isso que eu ia perguntar. Você tá perdoado aí que eu por isso. Acabei de... Agora, isso que eu ia falar. Velho, você tá perdoado por isso. Mas aí o caçula foi na tua onda. Pensei, o coitado do menino. Falar em caçula. Vendia, acho, até bermuda pra vir embora pra cá. Saía pra jogar bola. Saía de casa 10 horas da manhã, vou jogar bola. Ia aparecer segunda-feira só. Eu já tava aqui. Chegava que saía, eu subia na sexta, né? Aí ele vinha no sábado, ele saía pra jogar bola, vendia meião, calção, ia lá pra rodoviária. Quando ia chegar às 5 horas da tarde, o menino tava lá na broca, lá. Quando é o Quinho. E pro Quinho aprender a tocar? Ele fazia um looping, assim, ele chegava às 5 horas da tarde, e ficava lá comigo e tal. Aí abria a noite. Ele, bem novinho, ficava lá escondido vendo. Só que aí terminava às 5. Aí eu ia dormir. E ele ficava lá, eu ensinei assim, meu irmão o seguinte, ó. Isso aqui serve pra isso, isso aqui você faz assim, ó. Eu não fiquei lá com ele, ó, um, dois, três, quatro. Não.
Ele se matou sozinho. Que da hora. Deixei ele lá. Aí ele fazia um loop. Acabava 5 horas da manhã, eu deixava lá ele treinando na cabine e ia dormir. Eu acordava 1, 2 pra matinê e ele tava lá ainda. Mas é assim que aprende, assim que é legal. Comente essa foto, por favor, aqui. Vamos lá, põe na tela aí. Olha só. A foto de família, né? Olha aí, que delícia. Olha só. A Putz, foto gosta de bagunçar com a vida dos outros. Casos, né, de família, exatamente. Olha assim, ó. O Irã, cara de bundinha de nenê. Né? E os cabelos. E, cara, o cabelo do Quinho é o melhor, mano. É o melhor. Mas é fase, né, cara? É fase, da hora. E o DJ Rogerinho. Imagina, 15 anos atrás. 20. Você tá naquele Metro Mix também? Tá, não tá? Tô. Puta, mas ali tá, gente, todo mundo zoado. Tá todo mundo, né, zoado. Nossa, né, senhora. É melhor não mostrar aquela. Não, aquilo lá tá tipo colete de forrozeiro. Ó, mas para aí. A gente passou por umas épocas também foda, hein, mano? É o preço de você querer andar um pouco na moda, que, né? Um dia fica mal, né? Por quê? Não, mas você vê as calças, nem pô, as calças... Não. Bicho... E ali na cabine da Brother não tinha como, porque o bagulho não era tinha, no meio ali, né? No meio vazado, era só um mármore, via as pernas, via tudo. Não tinha jeito. Ele lembra de algum mico que você pagou fora o lance de roupa, de vestimenta, de tipo qualquer outro mico? Mico lá na Brother? É, mico, sei lá, de... Ah, eu lembro que, tipo, pela empolgação, aí você tava lá, porque os discos ficavam atrás de mim. Os decks estavam aqui, e pra eu pegar, tinha um vidro, pra eu pegar os discos, tava... Aí eu virava, pegava, aí colocava e, meu... Fiz assim, ó. Buf, tirei. Lá, qualquer suspiro era... Vai, ou pro bem ou pro mal. Pode crer. Não tinha essa. Isso aí foi, eu tirei, a música tava tocando, o bagulho bombado. Foi foda. Não foi legal. Esse ainda é um mico. Esse ainda é um mico. Esse é um miquinho. É. Mas tem gente que não fala que nunca fez e já fez. Tem que reconhecer que já deu essa daí já. Putz, aqui vamos ver se é verdade esse lance aqui, ó. A mãe e o pai queriam que ele fosse cabeleireiro, chegou a cortar o meu cabelo. Verdade. Você foi cabeleireiro também? Não, eu ficava brincando lá. E aí, olha, essa não sabe. Olha, batendo o prato também é cultura. Eu só sabia fazer um corte, fazia a franja e deixava o rabinho, mano. Era homem, mulher, era todo mundo igual, velho. Mas eu gostava. Da hora, assim. Da hora. Que legal. Caramba, cara. De onde esses caras tiraram essas ideias aí? Mano, que os caras sabem tudo. Os caras já sabem que o programa não tem pauta. O apresentador é um bosta, entendeu? O outro é cego. Então os caras têm que ajudar aqui pra dar uma força aí. Então, ó, contem mais aí, por favor. Depois. Mais conteúdo. Que da hora. É a expressão do momento, geração de conteúdo. Ah, esse é meu parceiro, assim, de tipo aquela idade de 13 a 17 e ir pras baladas junto. Esse da hora aí, também cortou até o cabelo, velho. Caralho. É isso aí. O Antônio Vitor tá dizendo, eu tenho esta no Festa Broadway. Você tem essa o quê? Você tem o CD? Você tem a música? É isso aí? Tem o CD? Tirou algumas fotos aí meio cabeludas. Ele deve ter o CD, né? Pode crer. E era um lance também legal, né? Assim, não sei pra você, claro, mas... Sair naquelas tirinhas da DJ Sound na época, né? Que como não existia toda essa mídia, né? Era um negócio, porra, legal. Aí depois sair em capas de CD, em capas de disco. Mesmo assim, a mãe não deu um braço a torcer? Olha, deu, meu... deu. Ah, aí rolou. Começou a ficar famosinho, agora tá bom, né? Aí os primos já falando, ô tia, quero ir lá na Broadway, fui lá, viu o Rogério. Ah, aí hora, já começa, né, a família já dar uma porque 18 forcinha. Anos tocando lá, velho, porra, você pegou várias gerações, né? Várias gerações. Várias. Fala dessa música que você tá tocando primeiro. Essa é um housezinho que eu tocava todo sábado. Eu tinha um programa rádio DJ lá na 97. Legal. E eu, quando eu descobri ela, é uma das preferidas. Eu tô tocando porque, assim... Boa, pra boa. Dar uma não, mas que eu adoro ela, assim, né? É essa a ideia. Não foi o grande hit da Broadway. Não, que mas eu lembro dela, que é eu gosto, que você gosta. Que mano. Eu gosto muito e eu tocava todo sábado lá. Depois das 4 da tarde. Bonita. Isso, bonita. Tocava bonita. Na Energia 97, no programa... Rádio DJ que eu tinha, antes do Mark. Legal. Tinha o Guedes, era eu e o Mark de sábado. Mudou alguma coisa hoje em dia, né? Show de bola. Então, aí, eu tava falando o que mesmo, Anderson, você lembra? Que ele ficou 18 anos e formou várias gerações lá. Tem algum... Aqui é o cara, o nosso lembrador aqui, o lembrador. tem algum lance que você já presenciou de pessoas que, porra, conheci minha mina lá, casei... Né? Tipo, já tocou pra alguma filha desses caras? Tipo assim,
Foda. Vários, até hoje. É da hora, né, quando aconteceu. Caralho, menina. Foda quando... Não, é que... não vamos falar isso aí, porque eu tenho filha, pelo amor de Deus. Mas o foda é quando a gente vê as menininhas ali na frente e a gente fala, caramba, menina, não pode assim com essa idade. Aí a gente fala, caralho, é filha de um amigo meu que eu tocava aqui, o cara... Eu lembro do cara encoxando a mina ali na caixa. Olha aí o que nasceu, olha isso. É fogo, né? E a gente fica, permaneceu muito tempo, as pessoas crescem, né? Amigo meu, tô mandando minha filha aí e tá, tal, vai curtir a matinê. Na hora que você vê a filha, você fala, deixa eu ficar quieto aqui. Já entrou já, beleza. Deixa eu olhar pro outro lado, hein? Ai, cara. Olha que legal aqui, reconhecimento. Olha aí, o Leandro Araújo tá. Quando eu comecei a frequentar a balada, eu era... Pacoteiro, deve ser empacotador do supermercado, né? Pacoteiro, você é pacoteiro, tá certo? Não, acho que é empacotador mesmo. Bem. Ainda bem que você saiu dessa profissão, amigo. É... Eu era o empacotador do supermercado Simônica, deve ser isso. Esse é o nome do supermercado. É isso mesmo. O Rogerinho entrou lá, parecia que eu tinha visto o Pelé. Ah, nossa! Olha. Vai vendo, vai vendo. Ô, louco. É que você, pelo jeito... A gente não sabe se você bate bola como o Pelé batia, mas a gente sabe que você bate bola muito bem, né? Ah. Nos Paranauê. A gente sabe que você gosta do bagulho. Fala pra ele os bons tempos de Atlanta em São Caetano com o Rodrigo de Pali. É isso aí? Legal. Também conhece os caras? Ô, parceiro meu. DJ show, também. É, uma casa que a gente tinha lá, o Atlanta, lá no Shopping São Caetano, o Luiz montou lá, né? Que antigamente era o Columbia, aí pararam com o Columbia e o Luiz fez, tinha o Atlanta em Atibaia, que inclusive o Willi era residente. O Willi tocava lá? Aí a gente fez o São Caetano, aí eu fui, como eu tocava na Broadway de sexta e sábado, aí tinha a domingueira, aí eu comecei a fazer as domingueiras. Foi uma época bacana. Depois eu saí e deixei meu irmão lá. Cara, nós ainda estamos na Broadway, porque são 18 anos de história e tal, tal, tal. Aí, quer dizer, o que mais tem pra falar de lá. Mas aí depois a Broadway saiu lá o cirquinho, entrou a piscina. Você ficou lá até que fase? Eu fiquei de 91 a 2007, acho. Bastante tempo, mas quero saber assim, da estrutura da casa, era o cirquinho, depois a piscina... Depois aí virou, aí mudou, né? Porque eu não conhecia antes, eu só ouvi falar, né? Porque eu morava na praia, não conhecia o cirquinho, nada. E quando eu vinha pra São Paulo, eu ia pra Playboy, que eu gostava de ver o Cuca tocando, entendeu? Aí, quando eu cheguei, já tinha o formato da piscina e tudo. Tinha duas pistas, tinha o rock, aí a gente... Foi a primeira casa a ter dois ambientes, né? Que legal. Que o Luiz começou a trabalhar isso, né? Inclusive. Dois, três ambientes. E o lance da piscina? A galera pulava. Sério? Tipo, no meio da noite não, porque ia estragar a festa. Porque pulou, o segurança põe pra fora. Mas os caras dançavam a noite inteira, na hora de ir embora, tá faltando quanto tempo pra acabar? Pulava. Ah, mas se você for... Tem como não pular. Se você for perceber, né? Tem uma piscina lá pra quê, porra, né? Eu acho que as pessoas pensavam assim, né? O ruim é pra ir embora depois, né? Tudo molhado, os caras e meia, né? Da vibe, não sei o quê, da hora. Então, e aí, o que rolou depois? Você teve essa fase, acho que você pegou essa fase também. Ué, eu vou falar DJ's Party, que eu acho que foi uma festa que acabou pegando bastante na toco, mas era uma festa normal de todas as casas noturnas de convidar DJs. Você passou por essa fase passei, também? Passei, inclusive eu fiz, eu toquei na Playboy, toquei em vários lugares, até na toco eu cheguei a tocar. Você tocou em alguma casa que você falou, pô, quero tocar lá, Eu quis tocar e foi um dia que eu mais tremi na base, mas eu consegui tocar. Por que que acontece essa merda, né, velho? Caramba, eu peguei a toco lá, o Mark... Mano, jogando a bola, o fino da bola, ele... Ó o residente da toco, no Martinet. Mark e o Barney, com menos toca-disco. Aí eu fui lá fazer uma visita, né? E os caras colocaram pra tocar. Você pega aquela toco da... Minha pista perto lá, minha pista da Broadway, exato. Perto da toco, aquele mundaréu de gente. Falei, nossa, velho. Aí deu aquele pânico, mas vamos aí rolar. Mas peraí, eu falei, no momento, falei, peraí, eu tô aqui na toco, mas eu tenho que representar as pessoas que acreditam em mim lá da Broadway. Não posso dar mancada aqui. Eu falei, então vamos que vamos aí. E aí? Aí aconteceu. rolou, mas também... Mais uma, não, só uma só, tá bom. Essa já suou a tanga. Boa. Só essa, tá bom, chega. Já chega. Não tem mais uma, não. Mas sempre dava essas tremidas, né, meu? Esses derraminhos, né, velho? Que foda, né, meu? E eu não tenho problema de falar, dá mesmo. Não, mas porra, é normal de ser humano. Não tenho problema nenhum de falar que sambei pra caralho já na minha vida, meu. Hoje em dia, acho que nem... É automático. A gente que a gente não sei se...
Não existe essas coisas mais de samba e tal, mas já na minha vida bastante, cara. Sem problema nenhum. Porque eu sempre fui atrevido, eu quero colocar a música aqui, às vezes nem pegava o fone, já soltava em cima e vou buscar no ar mesmo e vamos aí, meu. Entendeu? Pode crer. Eu não tinha medo não, entendeu? Por isso que quem corre risco, né, acaba, né? Acaba se sucedendo ou se fodendo. Não tem. Mas graças a Deus, se sucedeu tive mais sucesso do que fodi. Isso mesmo, é. Não, o lance de, o que eu acho legal, mesmo que você tenha sido radical, mesmo saindo errado, eu acho que a autenticidade valeu mais. Eu acho que é, não é? O problema é quando é o contrário. Quando o camarada tá fazendo de mentira e acha que tá enganando. Aí tem que apanhar, né? Aí tem que apanhar, né? Aí o medo tem que, do meu lado, né? Porra, aí é que é foda. Porque quando o cara tá lá, puta, tá errando, mas tá procurando, porra, legal, meu. O cara é peitudo. Não foi cuzão, não cortou, não fez nada, né? Agora o foda é quando o cara tá fazendo de mentira e acha que. Aí não, né? Coisa é. A gente não engana, não, né? Ó, e é tão legal essa parada, porque olha só. O cara tá falando assim, ó, eu vi o Rogerinho fazendo isso com Crystal Waters, Gypsy Woman e Depeche Mode, Strange Love. Ou seja, o cara sabe até a virada que você várias eles lembram fez, que eu fazia. Lembrou que da hora, música, né? Olha só. Eu soltava, a versão do Depeche era blend mix. Eu soltava o Crystal Waters de canal aberto, assim, ó. Abri, tom, tom. Aquela batida, tum, tchá, tum, tchá, tum, tchá, tum, tum, tum. Até o vocal, até entrar a música. Da hora, mano. Tipo, três com quatro compassos. E as batendo, pegadas, né, só velho? Só pegada. Acaba uma história, começa outra história, o bagulho acontece, né? Ficava o sábado inteiro, ia lá na loja comprar disco, aí até esperar, não ficava, como lógico, eu dormia lógico, lá, lógico. Ficava o sábado inteiro ensaiando as pegadas mesmo. Da hora. Ó, o César tá falando aqui, eu lembro do Wilson da Playboy falando pra gente lá na Brody que tinha um moleque arregaçando tudo, ó. Vai vendo. Então, aí você falou da Toco, teve mais alguma outra casa que você queria overnight? Overnight eu queria. Quem cheguei queria, a tocar. Né? Ah, quem não queria, né? Mas lá eu já tava mais seguro, o overnight eu toquei de boa, até no aniversário do overnight, toquei algumas vezes. Playboy também era legal, na casa. O Playboy é o lugar que eu mais frequentei, assim, né? Tipo, até antes de eu tocar na Broadway, eu vinha pra Playboy ver o Cuca tocar. Oh, que legal, isso que eu ia falar, você tem essas referências, tem alguma referência? Eu morava lá na praia, foi um cara que mais me inspirou, assim. O Cuca? O Cuca. Boa. Eu vinha toda sexta-feira pra ver que não tocar. É o cara só da mixagem, né? O cara da... Ele tinha um lance, né? De produção, ele tocava com três toca-discos, assim, e tipo com uma mesa, assim, ele fazia os remixes na hora, colocava a capela daqui, você não via onde tirava, aí eu ficava em cima, assim, no cantinho, não queria nem saber de curtir a festa, só ficava olhando eles tocarem, o Wilson, o Glaus, eles mandavam muito bem, foi importante pra mim. Lógico, o César tá falando um negócio aqui, ó, ficava na escada só olhando. Mas isso é que é legal, né, César? Eu acho que... na escada só olhando. Mas o que era legal também era da gente ver os DJs, né? Que sabia que os caras iam zoar, né? Se você, pô, se fosse ver o Mark, sabia, puta, o cara vai zoar. O próprio César também toca pra caralho, né? Tem alguns caras que você ia, você falava... Olha, ó, falando do Cuca, né? Sim, hein? Show de bola. Falando do Cuca, ó. E era legal ir ver os caras, né? Porque sabia que os caras iam... Né? Muito legal. Fazer um lance. E hoje tem aquilo que você falou: tem 8 horas de festa, tem 8 horas no line-up e ninguém faz um décimo da agora porra. Você tocou num ponto. Até eu gostaria de ir pra eu aprimorar, pra eu ver o que tá acontecendo. Eu gostaria de ver, ó, os caras tocarem como referência. Mas eu não consigo. Tem. Exato. E não é falando mal. Não tô falando mal. Meu irmão toca lá, é residente, toca uma hora. Não consigo ver meu irmão tocar, ele desempenhar. Você tocar uma hora, é verdade, você não consegue nem ninguém consegue, não adianta falar. Exatamente. É bom pra quem é produtor, vai lá apresentar as faixas deles, isso. Já vai com todo, o Tomorrowland que tem atrás, né, meu, que é fogo, é um monte de papel subindo, é caravana, aí tá ligado, aí vai. Bolo. Tem bolo. Chato, é um monte de acessórios que tem que a gente não tinha na época. Não, né, tinha, cara? Nem fudendo. Hoje em dia... Male e o extintor, os caras têm vários acessórios, né, velho. Hoje os caras, né... Os caras passam então, no sex shop antes. Voltando, eu não consigo ter uma referência. Hoje, uma referência. Pô, vou lá ver tal cara tocar. Não dá, velho. Por exemplo, como que eu vou lá ver o Bunnies tocar a noite inteira? Olha o Nylon, aonde? Nem em casa, velho. Tô tocando mais. Aprendi muito vendo o Rogério a noite toda no cantinho da cabine. Foi minha verdadeira escola. Vitor Power dizendo. É isso aí, Vitor. Realmente. Ah, esse é um menino que eu tenho orgulho de ele ter participado lá de muito tempo comigo lá, o Vitor. Inclusive, eu coloquei... Falando lá do Atlântico São Caetano, eu coloquei lá um menino que tá muito bem hoje.
Merece tudo que ele conquistou. Você lembra de alguns caras que ficavam atrás da cabine olhando você e depois acabaram se tornando DJs? Lembro, e tal? Tem vários. Tem vários, né? O Mar... Não que ele ficava vendo, mas o Marlon é uma pessoa que tipo, gosta muito de aliás, mim. Aliás, curtiu pra caralho. Ele falou aqui no Batendo. É um cara que eu adoro ele, sim. Ele mesmo quando ele já era tipo famosinho, já tocava os drum and bass com o Mark Knopfler, ele sempre contava de folga e ia lá ver a gente. Ele sempre gostou. Porque ele frequentava a Brother na fase dele, né? Teve vários. É que os neurônios atrapalham um pouco, mas... Rodrigo tá vários. Dizendo o seguinte aqui, ó. Rogerinho é minha referência. Hoje tá só alfinetada aqui. Hoje é... Como que é o programa de alfinetada? Só polêmicas. Só polêmicas. É o Esper. Esper hoje batendo prato, oferecimento Esper. Esper. Rogerinho é minha referência. Quando eu ia lá na Brother, eu pirava na música, parava na cabine e queria saber da música. Os caras já davam logo a capa na mão. Nunca teve regulagem de som nenhum. Ah, mas ali, né? Olha ali. Você conhece aquela pessoa ali? E aí? O que tem? O que tem? Já sabe. Eu só embaçava quando os caras falavam, ó, top pega, mas não dá pra ninguém, hein? Ah, é? Já rolou alguma vez isso aí? Já, já. Já. Puta, meu. Mas eu nunca gostei muito disso, não, cara. Acho que a música tem que dar pra todo mundo. Aí vamos tocar essa porra aí, vamos aí, cara. Não existe você fazer uma música pra uma pessoa só, mas... Infelizmente, ou felizmente, é assim, né? É. Era, né? Hoje em dia não tem essa de... Hoje em dia... Hoje em dia não tem mais. Né? Hora de truque. Mas hoje eu acho que, com o advento da internet, que acaba facilitando muito, né? O cara sabe a versão que você tá tocando, o remix, que quem fez, se o cara foi no banheiro na hora que ele tava produzindo ou não, e tudo mais. É o Shazam e os Cambal. Hoje em dia tem. Eu quero que se foda quem produziu, quem é o nome da música. O Ilia tem até uma eles zoam comigo aí, porque eles zoam comigo porque eu tava tocando uma música. Eu falei, da hora essa música, né? Mas era eu que tava tocando, eu não sabia. Ele perguntou pra gente, que música é? Que música é essa? Ele tava tocando. Pô, do caralho, achei legal, música, tô tocando, que legal. Exato, né? Exato. Então eu caguinhando. Por isso que eu tenho aqui o Anderson Farias, que conhece de música. Alguém tem que conhecer de música nesse programa. Anderson Farias, que música é essa aí? Não sei. Sinceridade hoje, é um programa muito de bem. Sinceridade. Muito bem. Hoje é um programa, exato. O que é isso aí, Rogerinho? Isso aí é o início da minha experiência com produções, né? Bem cru, assim, que a gente fazia em casa. Eu e MC Jack, né? Ô, da hora! MC Jack, mano. Esse aí também é um que eu devo bastante. Uhum. Me ajudou muito e foi meu parceiro durante um cara, assim, me ensinou muita coisa. Você tá vendo? Se eu tivesse mentido, tivesse falado, eu conheço essa música, aí não ia pior, né? Não, bro. Tá vendo? Tá vendo? Embora. A gente fez alguns sons juntos e tal. Da hora. O Jack me ajudou bastante. Ó, assim. Eu não sei se na época isso foi divulgado ou passou, mas jamais iria imaginar que o MC Jack teria feito uma música dessa aí, por exemplo, né? Fez várias. Legal, cara. Na verdade, quem fazia... Que tem muito cara que fala que produz e não produz, né? Uhum. Quem fazia era ele. A gente batia uma ideia de que seria legal, dos timbres, sim, e tal. Sim, você ia dando as ideias, mas eu nunca cheguei a operar, entendeu? Que da hora. Que é uma... Não, acho que... Da hora. Eu falo a real, não tem meio do termo comigo. É o arquiteto. É o arquiteto. É porque morou um tempo no sul, Jack. O Jack... Ele tocava... Verdade. Ele era residente da Rivagem, isso mesmo. Pode crer. Muito é verdade, ele tocava lá. Eu tô fazendo muitas... Tô lembrando dele da época de campeonatos. Do hip hop. É que foi a origem dele, né? Verdade. Ele arrebentou lá. Fala nisso, ele já veio aqui? O MC Jack vai vir. Ah, legal. Conheci ele num ponto de ônibus, eu indo trabalhar no Sacolão, e ele com um Gemini MX 2200 no braço. Aí sabe aqueles papos, né? Hoje eu detesto isso, mas eu cheguei lá, e aí? Você é DJ? Eu também sou DJ, né? Enfim, é que hoje é assim, né? Os caras olham o seu computador, e aí, beleza? Também tem um Mac desse aí. Oh, meu, foda-se, meu. Perguntei porra nenhuma, né, meu? Os caras não falam, não é verdade? Tem um igualzinho seu. E aí, cara? Ô, chefe, eu nunca vou falar pra quê? Ô, chefe, eu nunca vou falar isso pra você. Eu nem tô vendo se esse computador é um Mac, meu. Como é que esse eu vou falar que... Esse computador aqui é o seguinte, Anderson. Você não tem porque você é meu. Ô, Rogerinho, mas então, o que tava falando mesmo, Anderson? Produção. Da produção dele com o MC Jack, que é essa música. E você tem mais produções no seu cartel? Ó, UFC aqui. Daí, na verdade, teve um projeto em 2000 que foi... A Paradox, que é encabeçada pelo Short, pelo Guedes, muito bem. Convidou um time de DJs pra fazer uns sons. Chorta, pra quem não sabe, Chorta, irmão de um cara que veio a ser muito
famoso que depois, foi comentado aqui hoje no programa, e é um cara famoso. Então eu vou colocar a faixa que eu fiz com ele. De nome Guilherme, que você supõe que... Né? Seja... Vamos lá. Aqui. Aliás, aqui foi um... Os caras já... O cara falou de mashup, ó. Os caras já fizeram ali uma pegada ali, ó. Disco Inferno. Aí, ó, você não sabe o nome da música, porra? Aí, ó. Aquele samplear eu sei, mas que era música, que essa eu não sabia. É que eu queria saber se você era um cara autêntico aqui. Ah, você acha que eu vou mentir pra quem merece? No caso, você tá louco? No caso, a primeira produção assim que deu pra vender assim pra fora, dentro desse projeto da Paradox, foi essa faixa que eu fiz. Que ano era? 2000. 2000, porra, que legal. Eu fiz com o Chorta e com o Gui Borato, né? Eu fiz no estúdio lá da Paradox, fui dando as referências, lógico que eu não operava, né? Fui passando as referências do que eu achava bacana, que eu queria fazer um house. Vários caras fizeram outro som, eu tava tocando hard house na época. Eu fui o único que fiz house, entendeu? Zé Pedro fez música, vários caras fizeram música, Marcelinho. E eu quis fazer house, porque eu gosto muito de um som mais house. É. E aí tem o vocal da, acho que é da Marion Kay, e aí saiu esse som. Muito bem, show de bola. Ó. E desse projeto foi a única faixa que foi vendida por uma gravadora na França. Olha que bacana. Foi a AKG. Saiu o single, saiu o videoclipe. Então isso em 2000 eu consegui fazer. 2000, hein? 2000. E aí, você não seguiu no lance da produção, velho? Então, esse é um dos defeitos de eu não ter progredido na minha carreira, que eu sou meio... Não sei se vagabundo. Não, mas peraí. Vamos voltar aqui. Deve ser vagabundo mesmo. Não, vamos voltar, peraí. Como assim não ter progredido na carreira? Cara, ele tá aqui, todo mundo de produtor. Conhece, sim, tá, mas eu digo que a gente tá num tema de produções, sim. Né? Eu não consegui. Na produção? Não segui. Com as ideias. Tenho vontade, muita. Nunca é tarde, porra. É verdade. Tem curso aqui de produção? Tá na promoção? Então, tá na promoção, vou fazer a matrícula já. Pega o cheque aí, menino. Não, mas é legal, porque você tem várias ideias, porque você já trabalha faz muito tempo, eu escuto música desde... Lógico, acho que dá pra fazer alguma coisa. Sim. Meu irmão tá até um pouco avançado na minha frente sobre isso, mas eu acho que seria bacana pra mim. Mas de repente uma parada de vocês dois, hein, velho? Seria bacana fazer. Eu acho que tudo que eu já fiz como DJ, isso me falta. Uma outra coisa que eu acho que faltou pra mim, não deslanchar mais, foi eu não ter uma pessoa pra cuidar da minha carreira, entendeu? Isso faltou. Eu acho que de certa forma, não sei se você vai concordar comigo, também o Ilia tá aqui, eu acho que a gente não acreditava que isso iria se tornar o que se tornou, sabe? Porque pra gente sempre foi uma diversão fazer aquilo ali. Era o trampo, mas era uma diversão. E eu costumo brincar pra algumas pessoas que onde entra o dinheiro, fode. Vou tentar explicar. Eu de repente tenho talento pra fazer alguma coisa, você tem talento pra fazer alguma coisa. Mas nós não temos o talento de divulgar, transformar isso em dinheiro, transformar isso numa potência. E aí você tem os caras do marketing, os caras do planejamento, os caras da gestão que conseguem fazer isso. Exato. Então eles não precisam de você produto, eles criam o produto, seja verdadeiro ou não. Exato. Então eu acho que a gente... de certa forma, se a gente for olhar para esse lado desse cara, que é o empreendedor, né, do mentiroso, ele vai falar, pra que eu vou pegar o Rogerinho, que é um cara já conhecido, um cara que não vai me ouvir, um cara que não vai aceitar soltar foguete enquanto tá tocando. É bem assim, pode ser. É verdade. Então, eu acho que a gente não acreditava nesse negócio. Eu lembro uma vez, Caveira, lembra do Caveira? Ah, eu sou o empresário do Marco Antônio. A gente dava risada. Empresário, tá louco, mano? Empresário, né? E depois a agência... Né? Agência. Até que foi a primeira e ninguém levou a sério. Aí depois a agência. Ô, Mark, você não quer tocar numa festa? Ah, liga lá pro Paulinho. Paulinho, que tal de pô? Oi, Paulinho, tudo bem? O Mark, não sei o quê. É, 1.600. Caralho, ele tocou na escola semana passada por R$80. Não, mas agora é 1.600. Então a gente não acreditava nessa parada. Né? A gente não acreditava, eu acho. A gente não media muito grana, era mais por prazer e estar ali atuando, né? Não tinha quem cuidasse, meu. Já cair lá na frente, eu posso, né? Foda, né? Batendo prato hoje com a plateia, que sensacional. Palmas aí, plateia. Palmas aí. Caralho, hoje tá foda aqui. Muito obrigado. O Leandro Araújo tem uma pergunta aqui, Rogério. É o seguinte, no último CD da Brother saiu um som chamado Feeling. Tinha samples de Cushin Haiju. Tá perguntando se é seu esse som? Não, não é meu. Não é não? Não é, não é o amigo. É isso aí. Feeling é da gravadora do DJ Tragic. Ah, é? É, de fora. Muito bem, muito bem. E os piratinhas rolavam lá na Brother? Pô, chefe. Porra, essa, mano.
Você não falou que tá com fome? Caralho, quem falou que tá com fome é o... Porra, velho. Cara, isso é demais. Caralho, tá velho. Puta bicho louco, mano. Do caralho ele, velho. Deixa... Estamos aqui conversando, o cara veio com produção, um saco. Produção, mano. Porra, produção. Saco de biscoito, velho. Produção, cara. Caralho. Olha só, mano. Da hora, hein? Ó, você aí que fica no YouTube aí, falando que o programa é do caralho, não sei o quê, vê se manda uma paçoca pra cá, ó, porra. Qualquer coisa aí, manda aí um biscoito. Já manda... que você gosta, então prova que gosta. Caixa postal, djban.com.br, vê aí. Manda os meus cuidados. Se eu ver, eu trago pra cá. Ô, Anderson. Diga. Pergunta aqui que tem tudo a ver com o programa, né? Você sendo cego, como é que você vê a validade de um produto? Camila comprou isso aí num quiosque hoje, da tal empresa aí, não sei se tá da bom. Hora, hein? Deve ser isso aqui, vou pegar, hein? Da hora, hein, mano? Não tem um chocolatinho, não? Bala banca aí, que não vou ficar com na bala você vai pedir pro feio, que o feio é o cara do ponche das balas. Não, ô, devolve aqui, ó, com ele não. Da hora. Pior que eu pensei, sabe o que era o quê? Um saco de dadinho, mano. E é no formato, não? É no formato. A hora que eu olhei, falei, nossa, que da hora, mano. Só que é wafer, né? O dadinho é uma maldito aqui lá. Você vai comendo um, você quer o outro, você quer o outro, você quer o outro. E depois vem a diarreia. Depois vem a... ô, Rogerinho, o que eu ia perguntar pra você, que não é mentira, cara? O que é isso aí? Isso aí é o Brothers and Sisters. Mais um hitzinho da Brother. Da hora. Coisas de Brother. Muito bom. Falando em brother, eu queria só, tipo, mandar um abraço aí pro meu... Eu tive uma turma de alunos lá, né? Que eu queria só mandar um abraço. Não pra... Foi só uma turma? Você não... Foi só uma? Foi uma. Caramba, foi uma grande, de umas 13 pessoas, mas... Da hora. Na brother de lá, mesmo? De lá na brother mesmo. Lá saiu uma Leme, saiu a Shine, que faz o... Faz na linha de GLS hoje em dia. Tem umas pessoas que estão bem, graças a Deus. Que legal, velho, que legal. Eu acho que foi importante. Lógico, eu acho que lógico. Legal isso. Até o lance da Mayara, né? Uma menininha que, pô, esforçada, né? Tá trabalhando até hoje aí. Trabalha tá até hoje. O importante é isso, né? Você ter sido produtivo. E o legal também, ela já vi algumas vezes, ela prestava reverência a você, né? Pô, Rogerinho e tal, continuou. Isso é legal, né? Sempre foi consciente de nunca... Isso é bastante eu legal. Tenho orgulho disso aí. A gente tava falando aqui, você falou do lance de house music e tal, eu queria perguntar pra você... Qual foi a pior fase que você passou nos 18 anos de Broadway no que tange a estilos musicais? Nós tivemos... Putz, você nem me fala isso aí. Na época da... Pode falar palavrão? Na época da porra do axé, velho. Era uma disputa terrível. Você tá preocupado em falar porra? É. Puta, desculpa, mas esse programa não é pra você, Anderson. Esse programa não é pra você, cara. Você não pautou direito o convidado. Bem... Não teve uma pauta nessa porra desse programa? Puta que pariu. Foi uma luta, hein, cara. Na época do quê mesmo, você falou? Do axé. Caralho, Gil, é o chance, esses negócios. Mas era todo mundo queria isso. Aí ainda tinha um ambiente com a tudo piscina. A ver com isso, com a piscina, com tudo. Ali, domingão, maior calor. Nós ficava se matando. A gente sofreu ali, viu, cara? É. E durou uma... Durou uma cara pra sair. Era foda, aí, né, velho? Porque, o legal é... o legal de quem vai pra qualquer clube é a mulherada. Sim, mulherada. Sim. Não adianta estar tocando lá maus sonhos e não ter um... Exato. É. Aquele algo a mais que precisa, né? Com certeza. E o algo a mais ia lá pra fora. E aí? E aí a luta contra isso? Oh, chegou o ponto, o Luiz até fala assim pra mim, bicho, toma cuidado, senão eu vou linkar o som lá de fora aqui pra dentro, você vai se fuder. Falei, não, tá na rua. Eu já falei aqui, tá a única rua. Coisa boa do axé, já falei aqui. O que é, Anderson? Sei lá, nem de axé eu gosto. Olha aqui, filho da puta. Já falei aqui que a melhor parte do axé era umas meninas lá do swing do bicho, gostosa pra caralho, que aí era foda. Porque aí você via as meninas dançarem, né, velho? Aí você gostava do axé. Eu não via, por isso que eu continuo não gostando de axé. Aí o bagulho era bonito, era o bagulho era bonito. Viu. Mas o Rogerinho é mais de boa quanto é isso aí, eu era foda. Esses caras são foda. Deixa eu te perguntar um negócio. Você me pegou, hein, malandro? E aí, esse bagulho de axé? Pra mim, só axé, porque eu sempre fui... Não, peraí, teve outra fase foda também, não teve? Peraí, vamos lá. O funk não rolou lá. Não, lá... Porque o funk lá teve uma fase dos anos 2000 e pouquinho, certo? Mas aí não me afetou. Os bondes do Tigrão e bababá, não teve? Isso aí não me pegou, não. Não era 2000 e pouco isso aí? Isso também foi 2001. Nossa, foi uma febre. Foi foda também. Dança da motinha e afins. Nossa, é isso aí mesmo, essas porra aí.
É, surgiu na praia, né, meu? Os hits das praias. Ah, né? Também não. Você falou do axé. Tudo bem, mas eu, aquele lá, como que é? Aquela... Ah, tinha uns pagode que era meio... Eu chamava de sambaduro, sambaduro. É, era porra. Aquele, olha a onda, esse axé, não. É, meio misturar, é sambaduro. Caralho. Então, isso era tá foda também, né, meu? Isso aí ficou uma... Essa onda aí durou, viu, velho? Essa onda aí durou. O Alessandro tá falando aqui, lambada. Pô, mas lambada, eu peguei, assim, tocava três musiquinhas lá. Ah, não, mas lambada batido, foi, não foi bem antes. É, e outra, foi um bagulho por causa da novela. Que era, ali, tinha, né? era o Caoma lá e mais um. Isso. Beto isso, Barbosa. Isso, o Beto Barbosa. Beto Barbosa era hit, velho. Era foda. Puta, mas nenhuma fase? Não, assim, musicalmente, eu já tocava, na minha pista tocava house, tocava black e tocava rock. Então não tinha problema nenhum. O que deu uma atrapalhadinha foi na época do... Foi na época, porque era muito... Na hora, né? Que estourou o tchan lá, o tchan... Só que aí, como tinha um outro ambiente, tinha uma época forte do rock. Mas aí a gente tinha uma pista de rock, entendeu? Pode crer. É até engraçado, tinha pessoas que... A gente tinha quatro pistas. Entrava na casa, já ia cada um pro seu ambiente. Ele não ficava na minha pista, depois ia pro rock. O pessoal do rock subia a escada e ia pro rock, ficava a noite inteira. Só passava pela minha, porque era... Pode crer. E tinha a minha galera que ficava também a noite inteira, aí os caras queriam ver umas meninas, iam lá dar uma volta lá no axé. E depois ainda tinha a pista do Japa de Flash House ainda. A gente tinha quatro pistas, entendeu? Então, meu, era tipo um tio Sam. E qual que é a sua receita, tocando 18 anos num puta clube, qual era a sua receita pra galera que chegava lá pedindo música? Cada DJ fala uma coisa, você sabe disso, né? Ah, o próximo vai tocar... Não vou tocar. Eu sou bem sincero. Eu toco ou não toco. Falar, essa não dá, não vou tocar. Não tem nada a ver com o que você tá me pedindo. Você vai lá no outro ambiente. Aqui é isso aqui. Ou senão eu vou. Mandava eu sempre procuro, mas sem arrogância, eu sempre procurei atender mesmo. Público meu, eu nunca tive problema assim, eu já era uma ignorante. Porque eu imagino tocar, o seguinte, na época do axé, né? Tinha aquelas ocasiões assim que era o seguinte, vai, não sei se aconteceu com você, só tô aqui, imagino que na vida de vários DJs aconteceu. Você é obrigado a fazer aquela sequência do axé, né? Aí você faz. Aí beleza, aí quando você sai da porra do axé, que você já vai começar a fazer o trampo ali, vem lá a menininha, não sei o quê, não dá pra tocar axé, né? Puta. Então... Ah, eu já falava, não dá. Não, acabou de ouvir, ô caralho, aí, porra, axé... Anta, onde você tava? Não dá pra tocar, não. Agora não dá, querida. Não leva a mão, não, mas não dá. Muito bem. O que estamos tocando aí? Isso é o Mr. Big Stuff. Muito bem. Isso aí é uma das referências quando voltando lá do meu irmão, lá comprava disco. Pode crer. Uma das primeiras músicas assim que eu ouvi em baile, né? No caso, na época é baile, né? Era baile que se falava, hoje em dia é festa, né? Baile, exatamente. Hoje é balada, né? Quer dizer, há bastante tempo é balada, né? Balada pra gente era uma coisa mais lenta, quer dizer, uma coisa mais lenta, né? Balada é meio estranho. A gente era pros bailes. Pros bailes, né? Onde você vai? Vou pro baile e tal. Mas tinha aí os bailes de função, tinha os bailes de boy, tinha os bailes, né? É, no caso aqui era os função. E você não tinha vergonha desse seu cabelo liso, mano, indo no baile de função, velho? Meu, eu dava meio careca, eu tinha umas risquinhas. Eu andava meio função mesmo. É mesmo? É. Da hora. E você não tem nenhuma referência desses DJs de black music, mano? Vários. Eu tive o prazer de conhecer agora numa festa que eu fui de... Tinha os caras da Chic Show tocando, de conhecer o Izinalho, que ele até veio aqui, né? Vê, puta, eu tinha foda, uma vontade, né? De conhecer ele. Que DJ Humberto, né? Putz. Mas ele eu conheço, a gente troca ideia, ele é legal comigo. Aliás, Taíde e Humberto fizeram uma música com essa base aí, né? Sangue Bom, não quer? Tempo Bom. Senhor Tempo Bom. É, o Grandmaster Ney, que foi o primeiro a ouvir tocar, que inclusive ele era amigo do meu primo, que era o outro referência, que tocava na Black Magic, era DJ da Black Magic. É, e ele, né? Tem não sei quantos DJs na família, meu, é o Grandmaster Ney. O seu Oswaldo é tio dele, porra. Eu não sabia. Falou aqui no Batendo Prato. Cara, que legal. Então o cara já nasceu já tocando, já nasceu. Então cara. Os primeiros contatos eu tive com essa galera aí, mais do old school, assim, da parte mais black, assim, né? Tem várias referências, DJ 1. Tem uma menina chata aqui no chat, que é Daniele Drismans, falando que eu fazia isso, ia lá pedir música pro DJ depois que tinha tocado. É, engraçadinha pra caralho, hein, mano? Vai ver hoje, ó.
É assim. É chata no chat. É, ô, menina chata no chat aí que eu amo. É o seguinte. É, aqui eu tenho fiscal aqui, bicho. É foda aqui. Passou do ponto aqui, ó. E o pior é que essa patada vem Wi-Fi aqui. Foda, né, Anderson? Você nem pra proteger, espera, hein, cara? Espera. Essa eu quero saber. Lighthouse Family. De referência a quê, cara? Isso é tão bonito. Isso é lindo. Porque o cara só tocou música feia aqui, cara. Não, é porque, sei lá, ele falou uma porrada de coisa, mas essa música é muito bonitinha. Eu quero saber por que ele tá tocando isso. Eu atribuo ao Guedes. O Guedes que me deu essa música. Oh. Inclusive, ele me deu duas. O Lighthouse Family e o Trana 3. Free. O Free que você tocou aqui, a gente nem falou. Ele me deu, ó. Caissara, toca lá e arregaça. Olha que da hora. Ele sempre tinha, né, os apelidinhos. Eu sempre lembro dele. Meu, olha, essa versão legal. É bacana. Da hora, né? Você já... E você... Lá na Broadway teve esse lance de DJ Spotty também? Teve. E o Guedes possivelmente? Várias vezes. Qual era o cara que você queria vendo lá tocando na sua cabine, velho? É, um deles era ele, um cara que eu admiro muito, que eu acho que pra mim é um... O que é mais foda, assim, no melhor... Que eu já conheci tocando, tem uns que não acham, mas eu acho e vou até o fim. É o próprio Mark, entendeu? Sim, sim. É, pra mim ele é completo. Pode crer. Aí, é a minha opinião, entendeu? A minha também, concordo com você. É, tinha o Guedes, mas o Mark, ele é mais... Sei lá, o Guedes era mais técnico, mais perfeito. O Mark é mais atrevido, mais dinâmico, mais criativo, na verdade, né? O Guedes, eu achava que ele era mais técnico, mais perfeito, assim, mas... Agora o Mark já bagunça com as coisas. É, o Guedes é formal e o Mark é informal. É, isso. O bicho pega mesmo, é da hora. Muito bem. Ó, eu pedia The Rave e ele tocava... The Rave MP3, eu não sei. Ele sempre tocava quando eu pedia. E ele gostava. Você lembra dessa fita aqui, não? Lembro. E pior que é homem, hein? Puta que pariu. Tô vendo tem uma... problema. Cara, não. O axé era de sexta-feira. No sábado era só eletrônica, era isso? Aí você tá querendo saber mais que eu, não. Não. Tinha uma pista só de axé, irmão. É, tá vendo? Rogerinho, aliás, o Rogério fala aqui. Ô, Banes, o Rogerinho é a única pessoa que ele parece ser mais novo que o filho dele. Puta, pior que é, puta, foda. É verdade, meu filho é maior que eu, barbudão, velho. Da hora, mano, da hora, velho. Meu, tá indo pelo mesmo caminho, meu filho também. Eu sou mais jovem do que meu filho. Só que não quis seguir a carreira, não, ele não gosta, hein. Não curte o barato? Caramba. Só escutam as músicas, mas não, não quer mexer, não. É foda, né? E eu queria, eu não tive apoio lá, né? Quando eu queria ser DJ, isso, agora que você poderia dar apoio. Toca. Tem material aí, moleque, aproveita. Não quer. Não quer, beleza. Você lembra mais de algum nome de algum DJ que você queria fazer tocar lá na pista da Broadway? Que... Guedes, Mark. Vadão. O Guedes pediu pra você não tocar alguma música? Oi? O Guedes pediu pra você não tocar alguma música? Você não tocar. Ó, se você tocar isso aqui, Caissara. Você é um homem morto, velho. Nas festas da Energia na Veia, os caras chegavam com os cases lá, case bonitinho, eu chegava com engradado. Aí mais um assim, ó. Aqueles engradados de frango, pode colocava ir. A caixa aqui, ó. O Guedes e o Badinho, ó. Isso aqui eu vou tocar puxando. Não. Falei, beleza, que sobrar eu toco. Tem 30 anos de música. Ficar discutindo. Toca aí que vocês quiserem aí, o que sobrar eu toco, não tem problema nenhum. Olha, não. Mas era um lance do Guedes mesmo, dele falar então. Não, ele puxava os discos, ó. Não vai tocar. Eu já tava separado lá, ó. Os noios, os negócios, né? Não, isso aqui não, foi levantando, ó. Já pus lá pra... Tá bom, não vou tocar, não. Desculpa. Então, mas tinha esse lance legal que a gente respeitava. Lógico. Por mais que eu já era o Rogerinho da Broadway, já tinha um release pra poder tocar nessa festa, que é uma puta festa. Só que chegava, eu respeitava muito o que os caras me falavam, entendeu? Lógico. Eu podia chegar e falar, meu, vou fazer meu som e se vira aqui, vou tocar o que eu quiser. Nunca fiz isso, porque é um cara que eu admirava e... Na verdade, ele tava até me dando uma força, né? Sempre me deu, assim, vários conselhos e me ajudou. Já fui na casa dele. Muito show de legal. Bola, show de bola. É isso aí. A gente sempre tem que aprender alguma coisa, né? Mesmo com a merda dos outros, não falando que é essa merda, mas às vezes quando os caras fazem umas merdas, a gente... Coisa que dá pra eu não fazer. Né? A gente olha assim e tal. Tem mais uma música aí pra gente tocar? Vamos lá. Programa bonito hoje aqui, hein, Anderson? Chiquérrimo. Só músicas, como diria o nosso querido Ricardinho, só pérolas. Garbo e elegância. Só pérolas. É isso aí, vamos lá. E aí, Rogerinho, vamos lá. E nós temos... Ixi, aí, uma das harmonias mais top que eu acho, assim, de... O Rogerinho fala que não seguiu na carreira, que não teve sucesso, só que ele com um pendrive de R$300, olha aqui, ó. Puta que pariu. Você conhece esse pendrive aqui, Anderson? É verdade que custa 300. Esse pendrive aí é igual aqueles discos que você pegava muito bonito. É o Survivor.
É caro pra caralho, velho. Isso é um pendrive? Não, besta. Tá tocando lá nessa capa, porra. Caraca, meu, que chique. É, e esse aqui é bom que é o seguinte, se passar, né, vontade, você já... Quem que você tá tocando aí pra gente? Mob. Um cara que não manja nada também? Mob. Da hora. Você não foi no LM Dance Party, né, cara? Olha aí, show ao vivo, desculpa. Eu perdi, por eu ter a residência lá e ficar preso, eu perdi várias coisas. Tem essas fitas aí, né? Nunca fui viajar assim, né? Uma coisa que eu deveria ter feito, viajar pra fora. Puta, mas bastante tempo você ficou nessas aí, né, cara? E não tinha férias? Caralho, velho, sério? Não tinha. Puta que pariu. O cara já até dormia lá, iam dar férias pra ele, pra quê? Já... Ah, mas a questão também é que, tipo, no seu caso, você tinha um salário fixo mesmo ou por baile? Mensal. Mensal. Ah, então até dava pra ter umas férias. Mas e você tal. Ia largar lá a casa lá bombando. Eu nem queria. É, nem, foda, nem né? queria. A gente tinha uma vontade de tocar. Eu ficava lá na praia contando os dias pra chegar sexta-feira pra eu subir, meu. Uma vontade de tocar. A gente, até hoje eu tenho uma vontade de tocar. Os mesmo caras vão trabalhar com vontade de vir embora. Eu tenho. Se deixar eu tocando. Mesmo o cara na praia, olha só, mesmo o cara na praia querendo tocar. Bom, e falar em tocar, cara, o que você tá fazendo atualmente? Onde você tá? Como é que tá? Como tá a tua vida aí? Atualmente eu sou residente de uma das casas do nosso mestre, um dos gurus aí, né, da dance, né, o Irai Campos. Pô, outro mestre. É um cara que, hoje eu admiro porque ele tá me ensinando algumas coisas. Eu tô tendo uma visão que eu não tinha antes da noite, não só discotecagem, entendeu? Você faz uma leitura geral da casa, isso. Ele tá me ajudando bastante em aprender isso. Eu sou muito tranquilo em ouvir e falar, aqui é assim, eu não sou o dono da razão, entendeu? Pode crer, pode crer. Acho que a gente cada vez vai aprendendo mais. E tendo pessoas assim, que tem toda essa bagagem, experiente, bem sucedido, que pode ajudar, eu acho que isso aí é um presente pra mim. Lógico, eu tenho que... lógico. Não, e trabalhar com um cara que, de certa forma... Participou muito do que a gente conhece hoje, né? Do que a gente curte hoje, né? Pô, era moleque, ia lá comprar coisa, bonezinho, camiseta, pra eu vir lá da praia pra comprar. Hoje em dia eu trabalho com o cara me dá uma consultoria, assim, bem dizer, grátis, sim, né? Sim, é. Eu sou o DJ dele. Porque não é, é o que eu acho que é importante que você falou, não tá vendo só o lance do DJ, né, cara? Tá pegando uma visão geral, né? Geral. Do lance, ele né? Ele fala, você tem que ficar olhando nas pessoas, você tem que estar vendo tudo que tá acontecendo na casa. Você não pode ficar só aqui, ó. Uhum. Entendeu? É. Isso, essa leitura que ele faz, pra mim, é bacana. Lógico. Até porque essa casa, o Iraí, é a terceira que ele... A quarta casa? Quarta. Então, eu sei que duas, uma toca a linha de anos 70, 80, a outra que toca a mais linha 90, 2000, qualquer coisa. Isso. Que é a Le Hef. E agora abriu a Tinder e a gente tem a TH, que ela é colada com a The History, que é o espaço de eventos nosso. Ah, que legal. Então ele tem... TH, The History. Colada uma na outra, isso. Muito bem. E aí, é o seguinte, mas lá é sazonal, acontece eventos quando se aluga lá pra fazer isso, o rolê. Isso, pô, aí já não, E a Tinder, salvo engano, tem o nome de Tinder exatamente porque é pra ser um lance de pegação mesmo. Exato, exato. Mas pegação até que página, velho? Não, até a página inicial. O resto não. Não sei, pô. Até que página, tem que explicar, né? Eu não sei. Eu não tenho essa porra desse aplicativo Tinder, mas ouvi dizer que é foda. Não, o que é, é, o nome é. É meio parecido, mas a nossa proposta não tem nada a ver com o aplicativo. Tem uns caras, inclusive, que deram até um novo nome pra essa porra do Tinder aí. Quando encontra a mina, fala, caralho, encontrei a Tinder Ovo. Que dia boa! Caralho, daqui Tinder Ovo foi... E esse aí, Ilia, não vou Tinder falar, mas foi um cara aqui de dentro que aconteceu. Então... Começa com C e termina com H, coach. Mas a nossa proposta não tem a ver com o aplicativo, a não ser o nome, né? A não ser o nome. É um clube que as pessoas vão lá, normal. E pegação, oi, tchau e benção. É isso aí. Isso aí, como qualquer um outro. O Fábio Tavares está perguntando, vocês... Porra, Fábio. Essa pergunta aqui tá... Eu vou fazer aqui de uma outra maneira para não parecer, porque nós estamos cansados de responder essa porra dessa pergunta dessa forma. Você é DJ? E você trabalha com o quê? Né? Mas aqui ele está perguntando... Ban, ele só trabalha como DJ? Tem faculdade? Não tem. Ó, toma, Fábio. Porra, Fábio. Ô, Fábio, o que acontece normal, é o seguinte... Ele é, claro, claro. O que acontece é o seguinte, Fábio. O que que acontece, velho? Alguns DJs realmente têm o lance da faculdade. Mas, dos que eu conheço, nenhum seguiu, né?
Às vezes teve, até aqui no Batendo Prato, teve por causa de, sei lá, imposição do pai, da mãe, não sei o quê. E tem cara que vem aqui que fala que é formado e não sei o quê, que não segue. Sei lá, é a meu irmão da música, formado, né? E não segue. O seu irmão? Vive de, a gente, os dois vivem de música, ser DJ, né? De música desde quando começou até hoje, graças a Deus. Graças a Deus, é. É, mas é, não adianta. Isso aí é o lance do cara que é, às vezes não faz faculdade e acaba empreendendo, acaba, né, se tornando um empreendedor em alguma atividade, né? Verdade. Exatamente, muito bem. É, deixa eu ver, o que mais? Ah, o André Calderano foi muito claro aqui quando nós falamos do Tinder. Bom, começa lá e termina no M. Aí sim, exatamente. Aí, muito cada bem. Um seu... Aí cada um com o seu rolê, exatamente, exatamente. Se não conseguir terminar no M é porque, né, meu, não tem aí um chaveco. Tá meio os porra hoje, chega aí pras minas. Qual é teu Whats? Qual que é o seu Whats? Ah, vai se fuder. Hã? E é, tem correr elegante. Tem correr elegante lá na Tinder? Tem. Ah, é? Pô, dá uma... Tem uma mina com asinha de anjo, toda de branco, e você quer dar uma ideia mulher? Em alguém? Não, tem uma mina e um cara. Tem uma mina e um cara, sim. Você quer dar uma ideia aí? É. Rola um baratinho e tal? Às vezes vem uns recadinhos lá, você é gatinho, você é isso e aquilo, mas a gente já tava. Parou com já essa tá carreira aí. Aí, entendi. Aí! Ó, Thierry Becks diz, eu fiz engenharia, mas queria ter Parabéns. Sido DJ, porra. Ô Thierry, o que eu vou falar pra você? Ser DJ... Esses caras são muito os caras são trouxa aqui. Pelo amor de Deus, esse programa aqui hoje tá louco. É, o lance ser DJ, cara, é... Não necessariamente você precisa ser DJ pra tocar numa casa noturna, cara. Você pode ser DJ pra você tocar sua música na tua casa, uma festa pro teu filho, pra sua filha. Naquela festa você ia contratar alguém, você mesmo faz. Um churrasco. Pô, você vai fazer um churrasco, você vai contratar o Rogerinho? Cinco pau? Nem fudendo, né, meu? Dá licença, né? Tá rolando Rogerinho uma crise não aí, é um cara, não é um cara que vai tocar por carne, tenho certeza. Então, nem é por melhor, breja, melhor nem por breja. Toque, nem por breja. Então, eu acho que é legal. Eu acho que o que importa, cara, é a música, entendeu? Então, é esse lance que você queria... Pô, você pode ser, entendeu? De repente você pode não seguir, pode ser só um hobby, mas siga, se você gosta de música, as pessoas vão pra faculdade, pode fazer a sua sequência musical, né? E hoje em dia tem faculdade de música também. De produção. Nós tivemos aqui, quem é que tocou teve que tocar no motel, pro casal? A Sônia Abreu. A Sônia Abreu disse que foi contratada pra tocar pra um casal do outro lado ali da câmera. Então ela ficava tocando e o casal ali... Tocando também. Rolou. Esse amigo diferente, né? É diferente pra caralho, exatamente. Mas a Sônia não tava vendo, claro, exatamente. E aí, esse amigo podia fazer a sequência dele. Não é verdade? Muito bom. Que música que é essa aí? Isso aí é o Basement Jackson. Basement Jackson. Eu ia falar merda aqui, porque tem um cara aqui que falou alguma coisa de o quê mesmo? Alguém comentou Magic Orgasm. Lembra? Ah, House tocava? Heroes. Isso, House Heroes. Isso foi o hit de todo mundo, né? É, né? Muito bem. Eu quis pontuar os que eu fiz lá na casa, na verdade. Muito bem. Aí o Ricardo tá falando aqui, ó, nesse papo aí, ó. Poucos são privilegiados de fazer aquilo que gosta. Ser DJ não é pra qualquer um. Ricardo, ser DJ profissão realmente não é. Agora, ser DJ hobby pode ser pra qualquer um. Eu não sou cozinheiro, mas eu sei fazer miojo. Porra. Qual o problema? Eu não vivo de cozinha, mas eu sei fazer um miojo. Não é verdade? Posso falar que eu sei fazer um prato. Eu também gosto de cozinhar, eu sei cozinhar. Sabe cozinhar, mano? Sei. Sério mesmo? Eu gosto bastante. Nós estamos bolando aqui um programa de chefe aqui, entendeu? O cara vai, troca uma Master música. Master DJ Chef. Vai ser da hora, hein? Ô, você assiste esse chefe aí? Como que é? Assisto. Você assiste das pivete, velho? Muito legal, pô, né? Você é louco, mano. Fiquei com raiva, mano. Você é louco. Eu falei, amor, vamos assistir, vamos. Pensei que os moleques iam fazer um ovo. Mano. Manja pra caralho. Caralho, faz javali, meu. Puta embaçado, meu. Embaçado. Você faz uns pratos muito loucos assim? Faço. Sério, é que minha família vem disso. Meu pai foi dono de buffet, essas coisas, né? Se eu perguntar pro Anderson inteiro. Qual que é o prato predileto, ele vai falar que é o maior. O seu prato predileto. É o mais cheio. O seu prato predileto é qual? O meu é um arrozinho, estrogonofe, uma batatinha, tá tudo certo. Ó, chefe de merda do caralho, meu, vai se fuder. O meu predileto, caralho, mas, né? Porra. É isso. Você perguntou qual é o predileto, na minha casa não queria chefe, servir. Chefe. Você perguntou o dele, não queria meu, servir né, pra alguém. É. Não que ele serviria como chefe, você perguntou errado. Muito obrigado. Porra. Vai se fuder do apoio. Se fuder. Minha faculdade, o Tom Hopkins diz aqui, ó, foram esses grandes mestres, Celcinho, Double C, Vadão, Gregão, Guedes, entre outros mestres. Verdade, então, a gente ia pagar um sapo lá pro Celcinho tocar lá na Sunset, hein? Caralho, como a gente já se fudeu nessa vida. O Tom também show de bola, né? Era residente da Zoom, né? Naquela época eu falava, tinha a Zoom. É, verdade. Tinha o Celcinho, acho que a Sunset. Eu tenho uma foto do Tom aqui, quer ver? Eu quero. Pera aí, vamos ver. O Tom conseguiu levar o Guedes pro Japão, velho.
É, ah, eu não vou conseguir pegar agora porque eu não sei onde tá. Inclusive, Rogerinho, mais um mestre, é verdade. Rogerinho, você é foda, toca pra caralho. Não desista aí do lance da produção, porque, mano, eu acho que as ideias de caras que têm a pegada, cara, eu acho que fazem uma puta diferença, desde que se empenhem também, né? É uma coisa que eu acho que eu vou fazer mesmo. Né, cara? Eu tô tendo tempo, entendeu? Eu acho que eu vou... É hoje que eu venho no curso, que caralho. É isso aí, na hora. Provavelmente. E aí? Vamos tocar mais uma aí? Vamos. Vamos lá, escolhe duas aí pra gente finalizar, batendo prato, super... Bacana hoje com esse mestre DJ Rogerinho. Pô, você falou que procede mesmo a informação? Quase 30 anos tocando no rolê? Não. Você falou aí pro Badinha, pro Guedes, 30 anos tocando. Mas quanto tempo você tá tocando? Tocando? 27. É. 27, caralho. Você é fuder. A idade do Anderson aqui, mano. Puta que pariu, mano. A gente era do tempo que você era registrado também, né? A gente era registrado. Era registrado como DJ? Sim. Discotecário? Discotecário. Não. O meu era discotecário, tinha discotecário e o A. Eu tenho até hoje meus negócios. Tudo guardadinho. Olerite, tudo. Da hora. Muito legal. Discotecário, sonoplasta, vai tirando. Puta, teve um som aqui, é meio babinha, mas foi um momento assim que emocionou, hein? Ah, mas você tem esses lances de som babinha, não sei o quê? Não, você tem? Não tem como ter. Eu sou o cara mais eclético que existe. Não, tem uns caras aqui que eles olham pra mim. Tiver vergonha do que eu toco. Ó, Ban, eu vou tocar uma música aqui que eu acho... caralho, meu. Toca a música, mano. Oh. Isso aqui foi o seguinte, foi um dos momentos que mais eu tive, assim, espontâneo de retorno de público. Eu nunca falei no microfone, né? O que eu consegui arrancar de grito, as coisas que eu fazia, era tudo tocando. Não abri o microfone pra nada, entendeu? Eu nunca fui um cara assim de falar muito. Eu queria tocar mesmo. E aqui, a abertura, do nada, eu peguei e soltei essa clap mix aqui. Meu, imagina, tipo, um estádio, assim, a pista inteira batendo palma, assim, ó. Que essa música, no caso, é o Four Non Blondes, tava estourado, né? Tava eu irando na cabine, a pista inteira, assim, esse momento, assim, eu nunca vou esquecer na minha cara. Sabe aquele negócio, assim, que... Mano, cheguei até aos prantos do negócio, mas de alegria, sabe? Daquele... Foi muito emocionante pra mim. Que da hora. Que hoje em dia os caras têm grandes festivais pra 100 mil pessoas. Eu tive ali pra minha pista ali, mas todo mundo assim, unânime, batendo palma e cantando. Caramba, foi muito prazeroso. Da hora, esse né, momento velho? Pra mim foi foda. Da hora. Onde podia deixar de registrar e lembrar aí do Irã aí, meu parceiro, que foi foda. Parceirão, né? O Irã que tá... Aliás, a casa existe até hoje lá, mas nome de Easy, né? E tem, do lado lá, tem também a... O Via Marquês, que eu... Via Marquês, que os caras fazem. Pô, tem projetos bem bacanas lá. O Irã precisa vir aqui, já convidei ele. Legal. Não, eu não falo. Não fala, velho. Pô, o cara tem tanta história, né, meu? Tem várias. Vai tem falar várias. Dos DJs que foram lá, dos que deram Moisés, do que não deram, dos que fizeram... Várias contratações. Ele pode falar um pouco do mercado, tanto na época da WO, como hoje, que ele é contratante. Lógico. Ele... Tem gringo, vai toda semana, tem gringo, tem... Ele pode... Seria uma pessoa lógico, legal. Eu falei pra ele vir aqui, tem velho. Tem várias histórias mesmo. É. Ó, o pessoal tá falando aqui, ó, vê se você concorda aí. A gente rolou o papo do DJ aqui, né? E eu dei aqui a minha opinião. E aí o pessoal tá falando que, porra, mas ser DJ é muito caro, não sei o quê, papapá. Qual que é a sua versão sobre isso aí? O que, que você falaria? Porque hoje o pessoal tá falando que é caro. Imagina na... Vou falar na nossa época, não quero ser saudosista, mas imagina pagar. Já cheguei a pagar 44 conto num disco. E duas versões. Né? Foi o mais caro que eu paguei. Quando o dólar chegou a 4 ainda. Era 11 dólares, né? Cheguei a pagar 100 reais num disco. Não, mas aí é porque é sazonal. Eu comprei três. Funk Defino, House Nation... E mais um que eu não lembro. Paguei 100 pau em três também. O cara meteu a faca, Alan Patrick. meteu a faca em mim. Mas valeu a pena, né? Eu queria ter a porra do disco. Quando a gente quer, né? Foda, né, meu? É foda, né, cara? Então, mas e aí? O que, que você responde pra esse pessoal? Se é caro ser DJ? Não, se é caro ser DJ, exato. Hoje em dia, não é caro, não. Se você fizer com amor, aprender como se deve, hoje em dia tá sendo muito valorizado o DJ, que na nossa época não era. Então eu acho que o investimento, se você se garantir e realmente levar a sério, eu acho que ele... Você tem o resultado até mais rápido do que a gente na época. Com todo o recurso que tem hoje em dia. Thierry está falando, vamos fazer curso lá na Ban? Chega de enrolar. Desde a época da DJ Shop, eu não aguento mais. Na época eu tinha meu pai e agora minha filha, é complicado.
Pô, Thierry, para de melancolia aí, né, velho? Pô, acorda aí, né, velho? Dá licença. O negócio é o seguinte, bicho, você quer, amanhã você liga pra cá e vamos fazer esse rolê aí. Pronto, é isso aí. Você gosta de música, cara. Música é, tá na alma, velho. Não precisa trabalhar, ganhar do rolê. E também não precisa foder com o trabalho. E não tem limite de idade também. Você pode ter 70 anos e tocar porque você gosta de música. Exato, só que velho, de uma maneira mais. Eu acho que o... profissional, né, no caso. Como o próprio Rogerinho falou aqui, de alguns artistas hoje estão tocando para multidões, mas naquela pista dele, 3 mil pessoas e não é um número pequeno também, foi foda vários momentos e ele citou um aqui que arrepiou e não sai da memória dele. Mas você fazendo um lance desse para 5 amigos e que estão ali, né, pode curtindo ter o mesmo, que você está fazendo, efeito, é o mesmo efeito, cara. É a possibilidade de você mexer com o sentimento das pessoas através da música que você está tocando. Isso é foda, né? Quando rola, né, aquela energia, né, de vai e volta, é muito louco, né? De entender, né? Putz, eu acho que dá para ir por esse caminho e tal. E essa música bonita, rapaz? Puta, essa música aqui... Ah. Até então eu achei que tinha um outro cara lançado lá no LM Music. Não foi? E já você já ensinou o caminho certo. Já te ensinei. Mas foda-se. E é um hit assim... É um hit que tem até uma coreografia, né? Tem. No caso, na minha coreografia, só era duas pessoas, um casal começou a dançar assim no palquinho espontâneo com a música. Começaram a fazer uns lances meio Vogue, Madonna, um casalzinho. Aí no final da música eu comecei a perceber, aí eu comecei a jogar luz. Falei pro meu Deus, põe luz. Começou a virar tipo atração. Aí eu esperava a música, eles iam pôr os ambientes, esperava eles chegarem pra eu soltar a música. E rolava essa performance espontânea. Mas você tocava o vídeo, não? Porque o vídeo tinha aquelas paradinhas. Não. O vídeo parecia que era uma mina, acho que tava atrás de um lençol, não sei. Não era? Não parecia? Ficava ali? Ele era muito louco. No caso, ele é meu amigo até hoje, o Evandro. Ele faz umas performances meio Vogue. Isso aí, até eu fiz até um revival da Brother no passado e eu trouxe ele. As pessoas frequentam lá e identificam muito com a música e com as coreografias que tinha. Muito bem. Só quem viveu lá que sabe. Eu não podia deixar de citar. Isso aí. Ok? Tem alguma pergunta aí, Anderson Farias? Não, só comentar, apesar de eu nunca ter feito tantos eventos grandes assim, mas esse lance de você ter uma reação, eu acho que é impagável, né, cara? Você tocar música, alguém gritar, mesmo pra... Eu que faço evento social, às vezes tem 200 negros lá na pista, você toca... Às vezes não é exatamente da cena eletrônica, algum outro rock, um som mais pop, mas a galera gritar por um play que você deu é impagável. Até porque você não consegue ver, né, meu? Se eu não consigo gritar, ver, tá se os caras não gritar, então pessoal, pra mim é impagável essa parada. Aí não é nem a repertório, o estilo de música, é a maneira que você consegue tocar aquela pessoa. É. Né? É muito legal isso aí, independente de ser 3 caras, 5 ou 5 mil. Eu soltei essa música, o Elia, o Barreto, falou, que som que tá feliz, já me contagiou totalmente. Lógico que é diferente pelo ambiente que a gente tá aqui, não é? Lá no clube foi assim, exato, muito legal. Exato. Mas aí lembrou do casal, é? Uma loirinha, era uma loirinha e o meu amigo, que é o Evandro. Aí acabava a música, eu ia cortando, aí eu deixava sumir com a música e eles davam um beijinho. Ó, tipo, parecia que era armado mesmo. É, o Evandro, isso. Parecia que era. Da época mesmo. Parecia que era armado. Parecia que era armado, mas não era, foi. Meu, aconteceu, velho. Só pra apertar a tecla SAP aqui, o Ilia disse ali, ó, pô, eu não ia muito lá na Brother porque eu trabalhava, mas eu lembro dessa história desse casal dançando lá em cima do rolê lá. Você lembra também, Ilia, das minas que subiam na cabine da sauna pra dançar? Não eram bem meninas. É menino ou menina? Menino. Mas as poucas que subiram lá, não teve boi, né? Teve que ir lá pro matador, vai. Olha pra linha do trem. Não vem não. Linha do trem ali era foda, véio. Aquela linha do trem, se falasse, meu amigo. Quando fizer aqui, aí a gente ficou, velho. É, quando a gente... Já tá começando a ficar convencido que vai fazer. Ilia vai fazer, Ilia. Você, por favor, mande cartas, mande Ilia, vou vir aqui contigo, Ilia. Vou trazer o Kim ainda. Sinal de fax. Beleza. Eu, Kim, o Du aqui. Hashtag Ilia no Batendo Prato. Essa é a saideira de novo? Você vai repetir a música? Não. Ô, DJ, tá trocando a ideia aí, mano. Dá licença, hein, meu. É que acabou, tá parecendo um amigo meu que colocou uma música errada, o cara mandou ele se fuder. Puta que lá merda. Ai, meu Deus do céu, viu? Fica lembrando. O que nós vamos tocar aí, ô cabeça? E onde o pessoal encontra DJ Rogerinho?
Aqueles na Tinder. Boa, lá, boa, meu, boa. Lá que é o local boa, de boa. Encontro. Boa, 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 boa. Não era um aplicativo. Não era um aplicativo, é no clube. Deixava lá no meu som aí que acabou as tracks. Isso aí. Então. Ah, é aquela que você produziu? É. Muito boa, muito boa, muito boa, muito boa, muito boa. Nós vamos deixar essa música aí de BG, viu, produção, pra ficar um pouquinho... BG não, vamos deixar ela pra finalizar o programa. Quero agradecer a sua presença, meu rapaz. Pô, obrigado pelo convite. Porra, meu, você tá louco? Tava na lista ali. Desculpa aí alguma coisa que eu sou meio tímido assim pra falar, mas acho que deu pra desenrolar, né? Porra, velho. Fudeu, meu. O que eu falo pra esses caras aqui, né? Às vezes eles ficam... apresentar aí, eu não consigo... Bicho, os caras querem saber da porra da tua música, velho. Ninguém quer saber ser melhor apresentador aqui. Ninguém tem apresentador, né? A gente quer saber. Então, a gente sabe da sua capacidade musical. Então, se você viesse aqui e ficasse mudo, amigo, pra gente ia surtir o mesmo efeito, né, Anderson? Tem que tocar música, é isso que a gente quer ouvir. Porque nós sabemos da qualidade. Aliás, o Batendo Prato, que vai ser eu entrevistado aqui nessa porra, só vou tocar música. Ninguém vai falar nessa merda. Nossa, vai ser show de bola, hein? Quem vai te entrevistar? Você mesmo? Não, o Nedu Lopes falou que ia me entrevistar. Mas eu podia, né? Podia ir pra lá, podia ir pra cá, né? Caralho. Ó, eu tô pensando num negócio... Olha que ideia louca, hein? Ó, eu tô pensando num bagulho fudido pro Batendo Prato edição número 100, cara. Mas não tem nada a ver comigo. Vai ser foda se der certo. É. Se der certo, claro. Mas isso é um grande... Grande segredo. Quero agradecer, então, Rogerinho. Você se encontra na Tinder, mas se for lá no Facebook, tem alguma fanpage, tem algum rolê... Tem, DJ Rogerinho. Rogério Dias. Rogério Dias. O Dias aí, D-J-E-S-S. S-S, 2-S. Okay. Numerologia e tudo? Ó, é. Oh, foda, hein, velho? Ó, oh, vai tirando. Você sabia que o nome do cara era Dias? Não. Sabe de tudo. Isso é impronunciável, cara. É difícil de falar. Mas não adianta. É numerologia, é outro rolê. É isso okay. aí. Ok. Mano, quero agradecer a sua participação aqui com a Obrigadão. Gente, esse tempo perdido. Quero agradecer a você que acompanhou o nosso perdido. Programa, né? Esse tempo perdido aqui perdido. Que o cara vem aqui. É, o tempo perdido. O cara vem aqui, né? Ele... Não é Renato Russo, mas é um tempo perdido. O cara dá aqui um tempo... Né, cara, esse tempo cara é gente. Besta demais. Isso aí. Agradecer a você que ficou aqui conosco na internet. Pra você que quer acompanhar o Batendo Prato ao vivo, quintas-feiras, 20h30 da noite. É, sempre na BanTV, a TV da Música Eletrônica, diretamente do Estúdio 2, aqui da Avenida Paulista. Exatamente. Yeah. Anderson Farias, boa noite. Boa noite. Tem uma boa e uma péssima notícia pra se dar. Qual você quer dar primeiro? Qual que você quer primeiro? Cadê minha bolacha? Vai que foi pensando que não é sobre a bolacha? A notícia boa é que a gente comeu. Ui. A notícia ruim é que acabou. Vocês são gulosos pra caraca, hein, meu? Sai fora. Mó sacão de 5 quilos. 8 quilos de bolacha, meu. Esse povo é tudo passa fome, meu. Sobe esse som aí. Vamos finalizar Batendo Prato de hoje com essa música bonita, ó.